Então, peraí, segura aí, segura aí a reclamação. A gente ficou afônico, de tão nervoso. Então, peraí, segura aí a CPI do... a reclamação. A gente ficou afônico, de tão nervoso. Então, peraí, segura aí a CPI do... O jogo disse que tá com som. Voltou, agora tá show. Agora tá só alegria. Então, vocês ouviram que a gente tá cobrando XP aqui, né, galera? Então, XP. Não, é isso, gente. 3 XP pra cada um. Ok. Demorou. E pessoal que já chegou, desculpe pelo atraso, a gente tava ajeitando tudo pra não ter problema hoje. E quem quer fazer uma recapitulaçãozinha, lembrar o que aconteceu na última sessão, o que pode acontecer nessa sessão? Ai, meu Deus. Antes de tudo, eu queria mostrar a minha camiseta nova. Porque ela não tá aparecendo toda, então eu vou um pouquinho mais pra trás para aparecer. E eu espero que as pessoas consigam ler o que diz nela. Ganhei do Diogo Stone e da Ana, que é a esposa dele. Para que as pessoas que assistem essa stream... Tá incrível. Saibam e lembrem sempre que... Eu não trabalho na Jambô. E é isso. Apenas para registrar. Bafo Selvagem disse que veio para evitar o TPK. Olha então, tá. Aí. É isso aí, Bafo! É isso aí. É nóis! Vamos lá, eu me recuso a fazer a recapitulação hoje, quem faz? Tá bom, vamos lá. Me corrija se eu estiver errado. Nós tentamos o plano de evitar que as pessoas se transformassem em zumbis de ferro, baiacus, monstros, do Last of Us. O plano não deu certo. Porque a planta que a gente estava tentando fazer crescer com magia era élfica e demorava muito. Se era comigo o problema, eu já ia gritar, porque falou em planta, eu sou Dallan, já achei que tava me criticando. Ah, eu! Estamos lá. A gente hoje nunca te chamou de planta. Hoje a gente tá com a flor da pele, né? Então a gente só conseguiu dar uma das raízes que evita a transformação pro Lorde Lamartine. E a gente jogou finalmente a partida de Magibol com o Ridora presente. O Ridora tocou o Rebu na zona lá, mas assim, a gente conseguiu derrotar o time lá dos Doutores de Salistic. Quer dizer, não dá pra saber se a gente derrotou ou não, porque o jogo foi interrompido. O jogo foi interrompido, mas a gente tava ganhando, então, né? O jogo foi interrompido, verdade, pelo Lorde Mikazuki. Que disse, sobre o Algorida, falou, chega de brincadeira, chega de palhaçadinha, não quero mais Magibol, o Magibol é o ópio do povo, ele deve ter ficado zangado porque a gente inventou uma brincadeira pro Ridora matar os ninjas dele, e aí ele resolveu dar as caras, né, botar a cara no sol e se revelou no meio de todos, e está nos atacando no meio do campo, de Magibol, assim, haja coração, amigo. Teste pra cardíaco aqui hoje, porque vai ou racha. Não tem mais o... Não tem mais plano, não tem mais artimanha, não tem mais nada. E o Lorde Mikazuki disse que ele já tem o que ele precisa, então a gente tá suspeitando que ele roubou o último rubi da virtude, então... ele invocou o Mitanar, o elfo danado, e o trouxe de volta o Uriel também. E o Uriel, tipo, cara, o Uriel é viciado em Morte Estelar. Morte Estelar, esse louco. Adivinha o que aconteceu? Rolou um Vale a Pena Ver de novo. Ele jogou Morte Estelar no Ridora. E como vocês podem ver, a Pruna não está aqui porque ela se teleportou junto com o. Sim. O Ridora pra dentro da... Do labirinto. Do labirinto. Pra evitar... Assim, ó. Gatilho feelings. Sim. Assim, tipo, eu acho que eu já vi essa cena antes em algum lugar. Não, você devia gastar metade do XP pra fazer esse tipo de manobra. Que já tá acostumado, já. É, nossa. E lá vamos de novo conversar com o dragão rei e explicar que ele tem que ficar quietinho lá no... Eu lá no... acho que com o Ridora vai ser difícil. Com certeza. Ele é muito chato.
E eu já tô inventando. Eu já tô imaginando tudo que eu vou ter que falar pra esse filho da puta pra convencer ele a. Mas eu tenho um plano! Eu tenho um plano que eu passei a semana desenvolvendo. Gente, vocês não têm ideia. No fim de semana passado, era tipo quase 3 da manhã. Eu estava deitadinha na cama, quase dormindo. Aí eu lembrei de um negócio da mesa e eu vou esquecer até amanhã. Sentei na cama, peguei o celular e mandei pro pessoal no nosso grupinho separado. Tipo, gente, isso. Aí, ok. Deitei pra dormir de novo, estava lá quase pegando no sono, pensando nos meus RPGs. Lembrei de um outro negócio, sentei na cama, peguei o celular, mandei de novo pra eles. É por isso que eu não durmo. Eu não consigo pensar em RPG. Eu não posso falar difícil. Pior que eu não posso te criticar, Camila. É isso aí, unidas. Com as pessoas que ficam pensando em RPG na hora de dormir e não conseguem dormir por causa disso. 2 membros. Caraca, dela tá no chat, isso não é um bom sinal. Thiago, fala pra gente. Fala pra gente que tu não tá naquele grupinho do TPK lá, não. Por favor, fala pra gente. Não vou ficar mentindo pra vocês, né? É, dela. O título da stream especialmente pra você. Você fica ligado aí. Ih, mané. Mandou um Asian Kung Fu Generation aqui. Ah, o dela falou que não tá, que bom. Mas vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Na última sessão, vocês estavam diante desse cenário onde. Uma coisa que vocês esqueceram de mencionar é que o time adversário todo virou zumbi. Então você tem vários baiacus diante de vocês. Verdade! E a gente conseguiu salvar a Faber, que ela ia transformar também, e a gente deu a última raiz. Isso. E além disso, temos Mitanar e Uriel. Quando vocês estão prontos pra começar a luta, Lorde Mikazuki pula da arquibancada. Meu Deus! Arranca seus hobbies de Lorde e cai trajado como um ninja de pé diante de vocês também. Meu Deus! Ele vai sair na mão. É. Então. Acabou a educação mesmo. Vocês podem jogar a iniciativa. Caraca, aí. Tô ativando aqui telepatia, tá? Na verdade, quando eu usei telepatia na mesa passada, pra descobrir aí a fofoca quente aí, a verdade é que não tem direito a teste de resistência. Não tem teste de resistência pra telepatia. A pessoa é imune à minha telepatia se ela tiver mais resistência do que a minha habilidade. De é resto, isso? Não tem teste? É assim? É só. Não tem escrito nada disso, não. É. Gente! Então é isso, o Mu sabe. Que bacana. Mas eu não vou contar pra ninguém, não. Não agora. Felicidade. Não agora. Cara, ativei aqui a telepatia por falar nisso. Não precisa ativar. Eu ativei ela no jogo ou isso não conta, Thiago? Esse é outro encontro, tem que ativar. É outro encontro, né? Ah, tá. Então ativei aqui pra ganhar bônus. Só lembrar qual é o bônus. O contador de. É mais um. Onze, ó, empatei. Tamo junto, Mu. É, mané. Vou rolar aqui, hein. Ok. 7. Não esqueçam as coisas que eu mandei pra vocês no grupo na minha madrugada. Que a gente tem que lembrar. Passam valer a pena. Ok, vamos abrir. Não, é. Faça um valer a pena eu ter acordado no meio da noite pra mandar mensagem sobre RPG. Porque eu achei que era importante. Sim, até dei um upzinho na tua mensagem, ô Camila. Ah, boa. Deixa eu rolar aqui do Lorde Mikazuki. Oi? Como assim, mais 16? Ah, tranquilo. É um cara. Não! E o cara aqui, o Diogo falando, te acalma.
Fica calmo. Como é que eu vou ficar calmo, Diogo? Olha isso, cara. Não existe. Cara. Meu Deus. Ok. Meu Deus, aí estão aqui, ó. Quero saber se a torcida vai fazer uma ola. Vai torcer uma ola. Vai fazer o que o Mikazuki quiser, porque todo mundo zumbi a essa altura do campeonato. Ele não transformou a torcida em zumbi, não, né? Pelo menos não ainda. Não ainda, muito bom. Há a perspectiva de que ele. É, mas ele falou até no último que todo mundo tá infectado. Todo mundo infectado. É, é verdade. Ok, temos nossa ordem de iniciativa. Ih, eu acho que esqueci de. Eu acho que esqueci de clicar no meu boneco quando eu rolei a iniciativa, foi mal. Não, não tem problema. Não, a gente qual é o seu valor mesmo? 11. Tá certo, tá certo. O meu também. Não tá aparecendo pra vocês? Não. Não. Tá aparecendo o jogo e a luta não vai a. É, adiciona os de vocês, porque era pra tá aparecendo. No meu apareceu. Tá. Pera aí, então, vou rolar de novo aqui, pera aí. Tá, mas é 11. Beleza. Eu não vou meter a mão pra mexer, não. Deixa eu ver. Deu 10 agora também, mas é 11. É, você tá empatando. E eu nem fui. Tem que clicar no token. Ah, na ficha. Não, tem que clicar na ficha, eu tô usando as macros. Pronto. Eu vou clicar aqui só pra colocar meu token lá. Também. E aí eu conserto. Peraí, clone? Hã? Clone? Que clone? Tô viajando aqui no. Beleza! Cara, bufu Naruto! Eu tenho 7, que eu tirei 7. É isso, beleza. Galera. Tá todo mundo certo já? Chama isso de certo? Beleza. Vambora, vambora. O Mikazuki, assim que ele entra, ele faz vários sinais com a mão. E uma fumaça surge do corpo dele. E 4 cópias dele param logo diante de vocês. Tanto ele quanto essas cópias ficam fazendo sinais com as mãos, como se estivessem preparando magia, imediatamente depois que surgem. Agora, Uriel. Peraí, muita calma. O que aconteceu? Tá preparando um negócio? Eles estão fazendo jutsuzinhos, fazendo sinaizinhos de jutsu pra fazer jutsu na vez deles. Tá, gente. Não sei nem o que falar. Vai. Tá, Uriel. Uriel, a gente da gente é muito injusto, cara. Uriel, ele olha pra. Para assim, olha pros lados pra vocês, solta a asa de fogo dele e fala: eu não vou cometer o mesmo erro da outra vez. É, a mais perigosa entre vocês é a Elfa. Ele, a asa dele sacode no ar, faz uma lufada de vento e ele salta na direção da Cedrin. E quando ele saca a espada, você vê que a espada dele agora, ela tá diferente, ela não é aquela espada que ele tava usando, ela é uma espada toda feita de matéria vermelha. Ela tem vários tumores brotando dela, vários dentes, olhos.
Ela é feita do... É uma espada enorme, gigantesca, como é que ele tava usando antes. Mas essa é feita de Lefeu, né? A espada é Lefeu. E aí, ele golpeia... Deixa eu confirmar qual é o... A força de ataque dele. É... E aí ele golpeia a Cedrin com força de ataque 19. É, Karine, uma coisa. Esse ataque, ele diminui em um nível a sua proteção. Então, se você tem armadura extra, tem armadura normal. Se você tem armadura normal, sua armadura não conta. Ok. Então, como eu tenho uma armadura normal, minha armadura não conta. Isso. Ok. Doze. Okay. Então passou 7, né? Não, eu tirei a armadura. Então passou 7, isso mesmo. É. Passou 7, e aí, como ele é escala Kyodai, você toma 70 de dano. Cai. Faz um teste de morte. Pera aí, é Kyodai? Ele é Kyodai. Ah! Tá no teu cu, né? Ah, Thiago, pelo amor de Deus. A reação da Camila foi melhor, cara. Tá morrendo. Okay. Não rola esquivar não, não rola esquivar não. A habilidade dele é 8. Agora já foi. Minha mas habilidade é 9. Você quer tentar esquivar? Pode tentar esquivar? Ah. Guardam bolas. É isso aí. Ah. Se eu tirar um, não deu. Porra! Tô morrendo. Ai, meu Deus. Você quer gastar um XP pra esquivar automático? Não, eu ganho um ponto de vida por turno. Ah, boa, boa. É... Meu Deus. Agora é Cedro, se recuperando de vida. Uhum. Caiu e levantou igual a Ananias. Levanto com um de vida. E... Caraca, eu não sei o que fazer. Olha só, não tem como ele te decepcionar, Odmir. Ele tá com uma escala Kyodai. Eu achei isso um absurdo. A Yuri Karasugoi. Ai, quem... Eu olho nos olhos do Miltanar e digo, é assim que você usa a sua segunda chance? Sendo cãozinho de guarda de um lorde qualquer? Vergonhoso. Você não honra suas orelhas. Você não honra sua existência. Ele parece meio chateado, assim. Na hora que ele primeiro tá tipo todo arrogante, assim, ouvindo você falar. Quando você fala que ele não honra as orelhas, ele baixa a cabeça, assim. E não fala nada. Será que ele tá sendo controlado também? Só que faltava aí o Metanar se... Enfim. Não temos tempo. Não temos tempo. Para pensar na moralidade e no caráter de Metanar. Então, sabendo que eu provavelmente vou morrer nessa batalha, eu vou tentar fazer o máximo de dano que for possível. Então eu vou tentar tirar os minionzinhos dali. Eu vou atirar no Baiacu próximo ao gol primeiro. Eu vou gastar meu XP, meus... Agora eu tô com 36 de meu XP, não, desculpa, meus PMs. Eu gasto 3 PMs, né, isso pra dar 3 tiros? Então 4 PMs que eu vou gastar pra dar os 7 tiros. Uhum. Então... Não, melhor, 4 mais 7 dá 11. Eu vou gastar 11. Então, dá 25, ok. Vou gastar 11, que eu vou dar ataque especial em todos eles. Nossa! Eu vou morrer, dane-se! Tô caindo atirando. Literal. Isso aí! No primeiro baile. Essa é a nossa garota. Só que meu navegador travou. Quando eu cliquei pra rolar. Mas foi, eu acho, agora. Foi, gente? Foi. Só que foi FA14. No Baiacu, sem contar a habilidade dele. Ok. Yara. Faz FD dele enquanto meu navegador tá travado.
Tomou 7. Então ele toma outro, né? É, foi qual barco que você tirou? O do gol. Tá, toma 7. Do gol não, melhor. Melhor do que o do gol. Não tira do gol, não. Desse aqui perto do clore. Tá. Esse aqui? Isso. Segundo ataque nele também. Você ataque 17. Esse aqui conta habilidade, né? Uhum. Tomou 5. Ainda tá vivo. Então o terceiro vai nele também. Também fosse o ataque 17. Rodou, eu acho, rodou, né? Rodou. Agora sim eu vou no do gol, quarto ataque. 18. Sem habilidade. Tomou 7, beleza. 15 com habilidade. Tomou 3. 21. Nossa. Rodou. Rodou. E o último ataque vai ser nesse baiacu aqui de baixo. Eita! Tomou 4. E é isso, galera. Por hoje é só, pessoal. Ok, então o César levantou, disparou várias flechas, derrubou alguns dos baiacus e por enquanto foi só isso. E agora é o Metanar. Peraí, mas eu também tirei 11. Qual é o critério de desempate? Por que você não corrigiu no Turnwater? É, tava 10 no Turnwater. Vai o primeiro. É, tá, ai meu Deus do céu. Nós estamos com as nossas coisas. Arco, armadura, essas coisas todas. Eu esqueci de falar isso. Era a primeira coisa que aconteceu antes mesmo do jogo chegar. O Kuraiga entrou em campo e entregou as armas todas de vocês. Vocês não estão desarmados. Ai meu Deus do céu. Ok. Essa foi a primeira coisa que eu pensei e eu acordei às 3 da manhã pra mandar pras pessoas. Quanto que eu ando? Okay. Né, cara? Quanto que eu... Essa foi uma grande preocupação mesmo. Quanto que eu ando no campo mesmo, com habilidade 5? Vamos dizer que é um quadrado pra cada um, porque o mapa, esse campo era muito abstrato, né? Tá. Então, eu tenho que tirar o Uriel de cima da Sedwin. Eu vou fazer o seguinte... Eu consigo ver as características do Uriel com a minha telepatia? Ele tem a resistência maior que a minha habilidade? Você não consegue. Você não consegue. Ah, ele é morto-vivo. Você não consegue ler a mente nem do Uriel, nem do Mitanar, nem do Mikazu. Tá. Tá bom, então. Tá certo, né? É fácil pra você manter a calma, né? Bom, vou fazer o seguinte, então. Junta todo mundo e vamos teleportar pra longe daqui. Pô, mas assim, isso não vai resolver nada. O cara vai. Aí ele vai ter tempo de se fortalecer ainda mais, sei lá. E aí, Peluso? Tá, então vamos lá. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou usar Mahoujutsu. Que eu aprendi com o Mitanar, até quando eu uso a técnica, eu olho pro Mitanar assim, tipo, ah, maluco. Pelo menos pra isso serviu. E vou jogar ataque vorpal no Zanshin. Uhum. É, quanto você gasta de PM fazendo ataque vorpal? É tipo assim, ataque vorpal é 1, mas aí eu gasto 2, né, porque é Mahoujutsu. Mas como eu sou elementalista de ar, volta pra 1 também. Uhum. É isso? Beleza. Então, beleza. Aí, o alcance curto pega daqui? Vamos dizer que sim. O alcance curto é até 10, né? Vamos dizer que sim. Mas tá, o que acontece? Okay. Calma. Você tá lá, pronuncia suas palavras, vai soprar o seu ar. Um dos clones, tipo, finaliza o que ele tá fazendo e cancela
sua magia. Ah, os clones têm counter magia, que legal. Falei pau no seu cu hoje, Thiago. Pau no seu cu. Porra, mas você é um verme mesmo, hein, Mikazuki. Ai, carambolas. Você ainda tem sua ação, né? O quê? Eu ainda tenho a minha ação. Eu tenho a minha ação. A minha ação vai ser chorar. Não, tô brincando. Não sei se não. Vai ser o seguinte. Eu vou gastar 2 PM pra usar força de um tufão pra poder atacar com o PDF. Ah, agora que eu vi que tá meio zoado aqui, mano. É. E também eu vou gastar mais 2 PMs pra aumentar o meu crítico em 1 usando a presa da serpente marinha. A minha margem de crítico com a amizade, a minha espada, é 4, 5, 6. Então vai ser 3, 4, 5, 6, certo? Certo. E aí eu vou atacar usando uma técnica que eu vi por aí, de cortar vento, o Uriel. Uriel? É. Pra tirar ele de cima da Cedrin. Beleza. Então vamos lá. É um ataque de força, mas é de longa distância, tá? É crítico com 3, 4, 5 e 6. Ah, é, e ataque múltiplo também, desculpa. É muita coisa. É ataque múltiplo, 5 aqui, né, pra dar 5 ataques. Uhum. Então vamos lá. É, qual que rolou? Qual é a rolagem? Foi 2? Qual foi o número que saiu? O número que saiu foi crítico. Foi crítico. Foi o quê? Quando é crítico, dobra força, mas não é 6 no dado, né? É, dobra força só. É, tá, então é 16. Uhum. Então você fez tipo um evento, é uma lâmina de vento que você jogou nele. É, se eu puder fazer isso com a amizade, isso. Não, pode. Então é o seguinte, pode, tá. A sua lâmina de vento vai na direção dele, abre um talho enorme no ombro dele, tipo, parece que o braço dele vai cair. Logo depois disso, você vê tipo vários fios de matéria vermelha indo do braço, de um lado do braço até o outro, juntando e costurando e botando de volta. Instantaneamente? Instantaneamente. O Ranger Fantasma falou que o dado vira 6, caso ele tire 3, 4, 5 ou 6. Então vira 6, ok, melhor. Tá, mas e aí? Aí machucou? Não. Meu Deus do céu. Quando eu uso ataque múltiplo, eu tenho que me comprometer a atacar o mesmo alvo ou posso tipo ver que não deu em nada? Pode atacar outro. Eu com ataque múltiplo ataquei 3. É verdade. É, então. Minha senhora. Eu vou atacar. Eu vou virar os outros 4 ataques no Mitanari, então. Ok. Se bem que você descreveu ele da mesma maneira, né? Da matéria vermelha, né? Uhum. Tá, então eu vou virar no Baiacu. Nesse daqui, tá? Uhum. É, esse foi 6 mesmo. 17. 17. Quer que eu role tudo ou você vai jogando nas deu. Tá. 9, então o primeiro deu 8. Tá vivo ainda. Tá, mas agora o terceiro ataque, crítico, 15, tá? Agora o quarto ataque. O quarto ataque deu 16, que foi crítico. Tá, esse. Você matou o Baiacu no terceiro ataque já. Tem o último. Quer dizer, no quarto, né? No quarto ataque você matou. No quarto ataque, é. Caraca, eu consegui não dar crítico. É. 10 no último. E foi em outro Baiacu, né? Foi no outro, nesse aqui de baixo. No último, o único que sobrou, eu acho. É. Será que ele ainda tomou? Tomou um de dano. E aí, mané, eu olho, eu fiz isso, eu olhei pro Mitanar, trinquei o dente assim, cara, que lá vem. Lá vem. É. Aí, o Mitanar, tipo, vem uma nuvem de ar em volta dele, né?
E ele fala, eu também... Também posso fazer isso. Ele olha em você. Mas eu não duvido, não. A espada dele é feita de matéria vermelha, igual a do... do Uriel. E ele te dá um ataque, né? É, fazer o quê? Força de ataque 14 e sua armadura não conta. A minha armadura não conta? É. Isso vai ser bem complicado. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu possa fazer. Como a gente tá no campo de Magiball, eu posso usar a minha habilidade Ginga de jogador de Magiball pra esquivar, ganhar mais dois? Tudo bem. Já que a gente tá no campo? Tudo bem. Habilidade. Pô, mas dele... A habilidade dele é 8. Eu não sei se meio. Puta merda, ficou 8 certinho, cara. Não dá. Tá, eu vou tentar. Eu vou ver como é que dá. O que vai dar aqui? Vou jogar minha FD aqui. Eu vou tirar. É, na verdade, isso quando não entra a armadura é surpreso, não é? É, no caso é que a espada dele ignora a armadura. É que tem as opções aqui que aí eu acho mais fácil. É, não é surpreso e tira habilidade, eu acho. É indefeso, não é isso? Indefeso, tira habilidade. É, eu não sei, cara. Eu não sei. Tá. Não é isso não. Tá, eu vou só jogar aqui, tá? É, não entra armadura, né? Isso. Beleza. 8, ele deu 14, né? Eu isso. Tomei 6. Então. Você tomou 6, multiplicado por 10, 60, porque ele é Kyodai. Puta merda, eu esqueci disso. Eu esqueci que ele é Kyodai. Pô, eu vou pagar um ponto pra despir pra esquivar. Pode? Pode? Desculpa, esqueci que ele é Kyodai. Pode, ué. Tá, então eu me aproveitei do campo do gramado e esquivei. Aí ele se Ai, ele ataca você de novo. É, então acho que a gente vai ter que perder essa daqui, gente. 14 de novo. Tá, eu não vou gastar XP pra esquivar não, tá? Mas eu vou rolar. Ah, não, pô. Não adianta, ele é Kyodai. Vou rolar aqui pra ficar registrado aí nos né? Se você gritou a sua defesa. Ó, gritou aí, ó. Gritou, não tô falando. Aí, 0 vezes 2. Ué, mas 0 vezes 2? Não entra armadura. É, tem razão. Então toma 30. 30, ó, fiquei desenhando 5. Bota aí, pendura. Pendura aí, mudando aí. Ai, faz um teste de morte aí, filho. Ai, Jesus. 5, estou morrendo. Ok. Caraca, maluco. So far, so good. Ele usa aceleração, corre aqui no ranchinho. E aí dá os outros ataques dele. Não vai me deixar agir antes, não, claro. É, a vez dele, pô. Ai, meu Deus. Ó, 16. Tá. Droga, você queria meu arco axiomático, cara. Ó, a sua armadura conta, porque você tem armadura extra, né? Então sua armadura normal entra contra ele. Ah, tá. Tá. Tomou 30, caiu. É. Tomou 30. É possível esquivar? Você é difícil. A habilidade dele é 8. Pô, minha habilidade fica 7. Não tem... Ah, então, cara. É, né? É isso, eu tô aqui pensando, não, quando chegar a minha vez, não sei o quê. Ele tem mais ataque ainda pra fazer, então. Tem. Porra, ele vai fazer castigo contínuo ali, tá? Tá, cara, eu vou cair. Tudo bem. Eu vou cair. Vou cair! Ele fez 3 ataques só, não precisa gastar isso tudo de PM. Então é isso, ele foi e retalhou muito. Vou rolar o teste da morte aqui. Fala, né? Aí. Ok. Tá de boas. Retalhou o Mu, cortou o Zanshin, mas o Zanshin não foi um corte tão fundo. E é basicamente isso. Esse é o final desse turno pra vocês.
coisas não parecem muito boas. Vamos ver não, como estão para a Pruna no labirinto. Eu nem agi, ai, cara. Eu nem agi, cara. Eu tinha uma ideia legal pra fazer. Podia dar errado, mas eu tinha. Puta. Vamos lá, vamos pra Pruna. Pruna, com você! Como é que tá aí no labirinto? É. Ao vivo do labirinto. Ao vivo do labirinto, estamos aqui com o Hidora, o dragão rei mais insuportável de Tormenta. Mentira, eu acho que esse cara seria pior. Eu só vou fazer uma coisa antes. Porque existe uma pequena possibilidade de ter tomado muita insulina mais cedo. Pequena, mas né. Uhum. Ou de eu ter ficado tão nervosa por causa de... O que será mesmo? Não lembro. Talvez o nome dessa porra desse episódio. Não pensa que nós anotamos, Shinken! Nós notamos. Não, meu açúcar está normal. Pô, Jimmy, Hidora é um fofo. Não, assim, ó. Hidora é um playboy adolescente. Dona Nobre de São Paulo. A gente tinha chegado à conclusão. O dela tá aí ainda? A gente tinha chegado à conclusão que Hidora é o dela de Tormenta, assim. É o dela versão Dragão Rei. O Scar é o tiozão que acha que pode ter o que quiser porque tem tesouros e poder. E vamos ver como tá nesse labirinto. Vamos acabar logo com isso, gente. Eu só quero acabar logo. Não, pera só um pouquinho de impressão. Me liberta dessa merda. Oh, o dela tá aí sim, ó. Melhor forma de você ver se alguém tá no chat é, né, dando uma ofendida de leve. Exatamente. Ah, estou com uma crise de pressão alta. Eita ferro, capim. Mas eu falei que eu tô ficando nervosa, mas eu não fiquei nervosa com você, fiquei nervosa com outra coisa também, então acho que é um pouquinho de tudo. Vou só tomar meu remedinho e nós já podemos ir para ver como as coisas estão no meu super labirinto Salvador de Dragões. Pronto. Labirinto. É, o nome dessa magia devia mudar, né? Pra salvar dragão. É, salva dragão. Salva dragão. Tem o salva dragão. É. No labirinto. Vocês estão lá parados, o Hidora tá assim. Ok. Ele olha ao redor, assim. Ok, aqui de novo. Eu sabia que você gostava dessa magia, mas... Não esperava isso agora. Não esperava precisar usar ela de novo pra salvar um outro dragão de morte estelar, né, Thiago? Mas, né, a gente responde as coisas que tu joga na nossa cara do jeito que a gente pode. Então... Ah, e aparece um bicho, né? Se forma na frente dele. Ah, sim. Mas o bicho até eu posso matar com um estalo de dedos agora, né? Aí ele vai, mata o bicho e fica... Ok. Tipo, não precisa nem esperar ele matar o bicho que nem era com o Bento. Eu mesma posso fazer isso. É, boa. Mata você mesmo o bicho. Ele... É. E ele fica... Ok. Tem alguma coisa legal pra fazer aqui? Você quer que eu fique aqui, né? Pelo que eu entendi. Assim, Hidora... Eu não sei se você sabe a história de como o Bentos e eu nos conhecemos. Mas foi mais ou menos assim. Um maluco, uma magia capaz de matar um dragão, tentou matar Bentos. E eu só vi a vinda dele vindo pra cá. A gente matou esse maluco e ele aparentemente apareceu de novo agora e tentou matar você. Mas... E não adianta você dizer que ele não conseguiria e você é um dragão rei e blá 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 e tudo que eu sei sobre quão poderosos vocês são. Ele ficou muito confuso assim, tipo, mas por que ele tentou me matar? Eu nem conheço ele. Sim, porque ele é maluco, como eu disse no início. E todo o seu poder dragonístico não ia... fazer diferença, porque é um poder muito grande que queimou-me. Talvez você conheça essa magia,
chamada, que chamam de morte estelar, que você mata uma estrela e fulmina alguém. Ele, ah, sim, é um raio. Se é um raio, eu consigo desviar. Eu sempre tive essa curiosidade. Não, não é um raio. É apenas uma fulminação de uma existência. E não, você não pode fazer nada contra isso. Eu acho que eu consigo esquivar. Então, por mais poderoso que você seja, você não pode fazer nada contra essa magia. Eu posso entrar como um desafio? Nada. Você não pode dar uma proteção? Você não, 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 Ridora. Me escute de verdade. Porque eu de verdade, por algum motivo, não quero que você morra. Os bichos do labirinto estão no canto assim, caralho, dragão rei de novo. Não, vamos não, vamos ficar aqui. Vamos ficar só olhando. Tipo, cada um que aparecer, eu vou só fulminar com um poder qualquer que eu possa lançar forte pra caralho. E tipo, Dora, eu realmente não quero que você morra. Pelo menos não pra esse filho da puta. Tá? É uma magia que exige muito de quem conjura. Então ele não vai usar em mim e nos meus amigos, porque é um desperdício de poder dele. Porque ele perde uma parte da essência de poder dele pra sempre. Mas ele vai fazer questão de usar em você. Porque ele quer matar um dragão rei ou algo do gênero para chamar a atenção dos deuses. E, enfim. É, a gente já explicou que não vai dar certo. Mas ele aparentemente insiste em fazer isso. Perseverança, gostei dele. Adoro. Eu já teria desistido de conversar com ele, só falar só fica aí sumido, mas tudo bem. Ridora. A gente pode conversar o quanto você quiser depois. Mas eu preciso que você me faça um favor. Ele fica super sério na hora que você fala isso. Ele fala. De verdade. Eu levo muito a sério isso, tá? De favor. Eu preciso, ele vai cobrar. Óbvio que vai. Eu preciso que você fique neste labirinto até que eu desfaça essa magia. E você não tem que sair daqui. Ele levanta a sobrancelha. Eu posso sair daqui? Não, não pode. Talvez possa, mas é, se você não sair, é muito melhor. Ok. Ah, mas não é melhor quando eu sair e ir pra outro lugar? Porque ele não vai me achar? Não, não, é melhor ficar aqui. E você fica me devendo um favor. É, eu podia fazer um acordo com você, sei lá, eu posso prometer que a gente vai passar uma noite inteira quebrando coisas como você queria. Olha, não, que não, isso parece chato agora. Ai, eu ai, vou pensar em alguma coisa. Ok, Dora, eu fico te devendo um favor. Salvar a sua vida não vai ser suficiente, pelo jeito. Eu aposto que eu conseguiria desviar. Eu tô ficando aqui mais pra te agradar, amigo. Aí, deixa ele voltar lá. Deixa ele voltar lá. Pô, é um dragão rei, pode ajudar a gente lá. Ai, ai. Vou reformular. A questão é ajudar a gente. Ele pode atrapalhar o Mikazuki. Ele pode atrapalhar a gente. É uma ação a menos pro... pro Uriel. Isso. Exato. Se ele quer... Gente, eu não vou deixar esse filho da... Assim, ó, eu posso não gostar do Ridora, mas eu não vou deixar esse filho da puta do Uriel fazer o que ele quer fazer. Gosta menos do Uriel do que do Ridora. Exatamente. É essa a questão. O inimigo do meu pior inimigo é meu amigo. Não, mas é porque ele realmente podia... Ele podia ajudar, né? Assim, a gente... Tá precisando. Você não sabe disso ainda. A gente vai voltar e o Uriel vai fazer assim de novo. É. E aí eu não vou ter tempo de reação que nem eu tive na primeira rodada de surpresa. Justo. Então deixa ele aí. Vamos acabar o assunto, gente. Então, estou voltando. Assim, beleza. Ó. Então vamos combinar assim. Eu fico te devendo um favor e você fica aqui. E nós conversamos depois. Ele fala justo. Feito. Tá. Mas tem uma observação. Se alguma coisa acontecer com a gente,
a minha magia se dissipa sozinha. E você volta. Tá? Ok. E aí... você voltar... e nós estivermos caídos... por favor... pega nossos corpos, vira dragão, pega nossos corpos e vai embora dali. Ele para, isso parece um segundo favor, mas como eu gosto de você, eu não vou cobrar. Uau! Legal. Que saudades do vento preso no meu labirinto, gente. Ai, ai. Assim, de verdade. Tá? A não ser que seja algo, sei lá, um elemental do fogo, aí você pode só pisar em cima e foda-se. Tá? Beleza. Daí você volta. Beleza. Estamos de acordo? Ele falou, com certeza. Eu sempre sigo minha palavra à risca. Beleza. Não, ok, eu acredito que ele segue a palavra dele à risca porque ele foi nos ajudar. Porque ele devia um favor pro Bento. É fácil seguir a palavra assim, né? Tô ajudando. Então. Tô ajudando aqui. Então. Exatamente, truteiro. A Purna botou... pera, a Purna botou ele pra salvar ele e ela que tá devendo um favor pra ele? É. É. É truteiro. Truteiro. Ok. Ok. Então estamos de acordo. E você se cuide. Ele falou assim, sim, eu vou me distrair aqui. Vai aparecer esses bichinhos de vez em quando. Então tu pode só matar eles, tu pode se divertir com eles, tu pode... é? Ele fica... Camila, cuidado. Que se ele matar todos os bichos, ele volta, né? Sozinho, não, não, né? Não, sozinho não. Não, sozinho não. Tu mata o bicho e tenta resistir. Mata o bicho e tenta resistir. Ah, tá. Saquei. Se ele não resistir, ele não volta. É só ele não resistir. É. Uhum. Show. É por isso que funciona. A galera então, no chat tá sedenta por sangue. Até o Saladino perguntou. Até o Saladino perguntou. Meu Deus! Do TPK, se a gente já tava num flashback. Se era paz. Se era pela gente, torcia por nós. Não, ninguém tá nem aí pra gente. Michael, eles não ligam pra gente. É. Tá ligado? É tipo isso. Então tá. Então beleza. Ok. Eu vou voltar agora. Lançando a magia, vou Camila, pra facilitar, vou botar sua iniciativa 10, que você age logo depois do Metanar. Já que eu caí mesmo. Ok. E... aí, todo mundo caiu, né? Todo mundo caiu. Menos a Cedrin tá em pé com 1 de vida. E é essa situação que você vê. Tem o Mikazuki com 4 cópias dele, vários baiacus mortos, um baiacu vivo, Mu caído, Zanshin... ué, o Zanshin não atualizou os pontos de vida dele aqui, pedidos. Zanshin caído. Perdão. É porque a diferença é entre ter tudo ou nada, né, pô? Zanshin caído. Não é difícil esquecer que eu tô sem nada de vida. Uhum. E... Uriel em cima da Cedrin e Mitanari em cima do Zanshin. Essa é a situação que você se depara quando você volta. Vai aí agora. E... alô? Oi. Oi. Ah, tava mutado. Oi. Oi. Tá. O que eu faço agora? Aí o Akika. Zanshin devia deixar sem nada por default. Deixar sempre zero já. Caraca. Eu peguei... não perdoa, não. Habilidade de centelha divina. Quer dizer que agora, além de todas as magias arcanas, eu também sei fazer todas as magias divinas. Tá? Porque apesar de não ser clericato, essa habilidade, ela serve
para fazer qualquer habilidade que dependa de clericato como pré-requisito. Uhum. Tá. A questão agora é que eu não lembro agora, porque eu dei uma olhada nas... Antes de pegar isso e ver o que valia ou não valia a pena, eu não sou burra. Eu peguei todo... Eu dei uma olhada em todo o livro pra ver o que tinha de bom. E eu tô tentando procurar agora os níveis de cura que tinham aqui. Pra ver se eu posso... Eu posso... Ah, peraí, que talvez isso aqui role. Peraí. Ah, tá. Só consigo jogar só pra uma pessoa, não serve de nada. Eu quero salvar todos os meus coleguinhas. Estão caídos. Culpa demora, gente. Eu tô olhando magias. Não, justo. Momento relaxa, muito crítico. É o momento tempo e eu quero fazer a coisa certa. Pode ter TPK, mas não pode despedaçar o coração da série. Eu aqui, cara, preocupado, tá certo. O que importa é o coração. O Admir ali falando que é Lawful Evil, né? Ah, não. Você surpresa não de zero pessoas. Achei uma magia trimassa, mas que não tem como não afetar a gente junto. Porra, é uma magia de 60 PM. Eu devia poder lançar ela e escolher quem pega. Eu não tenho 60 PM também, né? Acho que tenho. Acho que tem 57 que eu tô vendo aqui. Meu máximo? Sério? Aham. Uhum. Ah, é verdade, eu queimei os PM pra salvar a vida do passo. Cura mágica não serve. Cura mágica superior. Ah, eu não posso pegar as curas mágicas superiores. Tem que ter código de honra. Eu consigo só usar só a cura mágica básica. Puta que pariu. Levanta o Zanchinho pra ele ter tempo de agir. É o único que vai ter tempo de agir. O Mu, se você levantar ele cai antes de agir. Cara, eu tenho pé pra gastar pra levantar. Eu tava esperando um momento propício pra fazer isso. O que eu podia fazer... Assim, ó, gente, de verdade... Quem tá nessa escala super, ultra, mega, fodona é o... Uriel, o... Todos eles. Miltanari, provavelmente os clones e o desgraçado do Mikazuki também. Eu poderia... Queimar 5 PMs com desejo pra desejar que nominalmente todos eles morressem. Poxa, cara, mas. E é a única coisa que eu consigo pensar neste momento. Não dá, os caras são uma escala acima, cara. Tem um monte. Não... Sim, claro que dá. Cara, a gente vai tomar. Eu desejo que o Miltanar. Uriel e Lord Mikazuki e seus clones morram aqui presentes morram neste exato momento. Os clones não precisam. Ou sei lá, que... desapareçam neste exato momento. Beleza, esse foi o seu desejo? Não, estou. Fantasma tá falando que desejo não pode pedir a morte de alguém. Mas eu posso pedir pra eles sumirem. Você pode pedir pra tipo, cair um meteoro na cabeça de cada um? Alguma coisa assim. Pede pros clones irem embora. Já ajuda. Não vai ajudar muito. Sei lá, eu acho que não dá não, cara. Eu acho que a gente vai tomar. Ah, pela animação que o Thiago perguntou. É. Sacrifício de Mará não. Sacrifício de Mará eu não tinha visto. Sacrifício de Mará talvez. É, mas aí tu vai cair, né? Desejar pô. Que eles estejam em outro lugar. É, pode ser. Manda eles pra, sei lá. Pra uma área de tormenta. Cara, caraca. Se bem que a essa altura eles pra uma área de tormenta, eu não sei. Manda eles pro fundo do mar. Aí vai ser problema pro Bentos.
Não, não. Não, não, não. Especifica o mar. Fala o... Qual o nome daquele mar? Eu desejo que eles vão pro deserto da perdição, sabe? Porra, boa. É porque tem o mar dos Kaiju lá em Tamorá também. Manda pro fundo desse mar aí. Qualquer coisa eles encontram uns bichos interessantes lá. E voltam com os loot deles. É, mas assim... Ó, o plano elemental da água. Eu não tô matando eles. Se eles não sabem respirar na água, é um outro problema. O problema é deles, que né? Que não é meu. O meu receio... Será que eu falo isso pro Thiago usar... Não, não vou falar, não. Fala no nosso grupo secreto. Vou falar lá. Porque assim, ó... Eu tô muito preocupada com o que fazer. Escapatória de Valcária. Só que se eu sair daqui... se eu sair daqui... A minha magia contra o... Mas o Dora acaba. Escapatória de Valcária acho que tira todos nós, né? Ou não? Não, não o Ridora que tá em outro plano. Ai. O que dá pra fazer é que eu cancelar uma magia minha, mas são livre. E ele automaticamente aparece aqui e eu levo todo mundo embora. Não acho uma má ideia, não. A gente tem uma outra questão, que talvez seja a mesma coisa que o Coelho foi falar. Não, não foi. Foi. Transformar em chinchila. É, não, eu pensei em transformar todos eles em fazer um desejo de transformar todos eles num pudim de ameixa. Só que são 5 PMs permanentes. E eu não posso sair queimando PMs permanentes assim. Uhul, PMs permanentes! Mas vai virar tudo chinchila Kyodai. Se for possível eu teletransportar com todo mundo, inclusive com Ridora, é uma saída. E depois a gente resolve o outro problema que nós temos. É, ó, se você for tentar fazer isso, libertar com Ridora, ele só vai... Ele volta, ou você vai encerrar a magia, ele volta na hora. Magia são livre. Daria, assim, dá pra fazer isso, ele voltar. Mas nisso, vocês estão deixando o Mikazuki com o Rubi. É tipo, ele ganhou. Não, sim. Eu entendi isso. A questão é que eles estão numa escala em que a gente não tá conseguindo dar conta. Fazer nada. É, mas tipo, por exemplo, você tem magia extrema. Você pode fazer coisas numa escala acima já. Então o poder da minha magia extrema pra eles vai ser... Meio que equivalente. É que, não, a magia extrema faz as coisas vezes 10, não vai fazer diferença. É a mesma coisa de estar numa escala acima. Mas a gente vai seguir dando com a mesma força que a gente dava na escala mais baixa? Bafo Selvagem sugeriu nulificação de Talude, 50 PM. Ah, mas não tem 50 PM. Não, e ela também não tem habilidade pra lançar. Pra lançar a nulificação da Talude tem que ter habilidade. Não, eu não posso. É, eu não posso lançar a nulificação. Porque assim, ó, é porque eu fiz... Eu, pelo menos pelos meus cálculos, não faria diferença. Foi por isso que eu quero fugir. Uhum. Assim, atacar e ferir eles você consegue. Hã? Então, eu não sei se fazer as coisas vezes 10 funcionaria. Porque vai seguir... Porque assim, ó, ninguém tá dando dano a mais do que a gente dava no outro nível. Não é como se fosse fazer vezes. Eu não sei se vocês conseguem entender o que eu tô querendo não, dizer. Não, eu entendi. Mas tipo, se você botar a marcha, e por eu não exemplo... entendi, não é um cálculo burro também. Uhum. Se você botar a marcha, por exemplo, eles conseguem atacar, assim, tipo, um turno. É, e se eles não derem. E se eles não derem counterspell na marcha, né? Tudo isso. E eu sei que ele tem contra magia. Mas a magia não é contra ele, não pode dar contra magia. Ele pode ter um anular magia, ou algo do gênero. A questão é. Sim, procrastinar ferimentos, mas a questão é que eu tenho um único turno e eu preciso levantar eles. E fazer alguma coisa que faça a gente ter chance de vencer. É, você basicamente tem que escolher entre um e outro. Pois é, só que aí eu vou levantar eles, eles caem antes do meu próximo turno, eu vou levantar eles, eles caem antes do meu próximo turno.
e vou ficar fazendo isso eternamente, ou até eles resolveram me bater e eu morrer. O Zanshin tem essa um turno. O Zanshin, quando quer bater, ele bate muito, né? É capaz dele tirar. Quando ele quer. Ah, assim, ó. Então, essa é a questão. Essa é a questão. Eu não consigo fazer as duas coisas que a gente precisa num turno só. Ó, é verdade. Aí o Akika mandou a letra aqui, ó. Manda um parar o tempo. Zawardo! É verdade, hein? E aí eu consigo curar todo mundo e... É verdade. E eu bufar vocês pra caralho, é isso? É. Então, o bastão do tempo não me... É, só depois de parar o tempo que eu consigo usar o bastão do tempo. Porque antes eu não consigo. Não adianta nada. Meu Deus. Tá, então é isso. Parar o tempo. Ok, parar um tempo é uma boa opção. Eu uso 10 PMs. Paro por um turno. Uso o bastão e volto com dois turnos pra agir. Uhum. É isso. Tá, e isso já resolve... Metade do problema. Uma grandíssima parte do problema. Então agora eu tenho que fazer... Antes de decidir fazer isso, eu tenho que fazer cálculos. Desculpa, gente. Eu sei que meu turno é todo travado e demorado. Desculpa pra quem tá jogando comigo. Desculpa pra quem tá no chat. Não, pô. Mas é eu não sei de quanto todas as minhas... Cara, se fosse é eu... É um momento complicadíssimo. Se fosse eu ainda estaria pensando... Vamos lá. Se fosse eu, essas lágrimas seriam de verdade. Vamos lá. Como é que é o cálculo da minha marcha de batalha? Quanto é que eu posso gastar? Acho que eu posso gastar no máximo 10 PM na minha marcha de batalha. Não, você pode gastar. É o limite da sua habilidade. Da minha habilidade. 5 PM? Não. Você pode gastar no máximo 25. 25. Ah, sim. Gastar no máximo 25 PM. Então, você pode gastar 20 e dar mais 20 pra tudo. Tá, então é isso. Posso gastar 20 para mais 20 pra todo mundo. E aí eu posso fazer isso vezes 10 com a magia extrema. Não, não. É mais 2 com a magia extrema fica mais 20. Ah, ok. É mais 2 com a magia extrema fica mais 20. Mais 20 é suficiente? Mais 20 é muita Vocês coisa. Vocês acham que mais 20 é suficiente? Não, não. Mais 20 é muita coisa, a gente sabe. O problema é que teus bichos são bufados pra caralho, então contra eles pode não fazer diferença. Faz diferença. Tá? Vocês que estão lutando contra eles entendem de combates muito mais do que eu em 3DT? Mais 20 faz diferença? Existe chance de dar 2 pontos de vida de dano nele, né? É, pois é. Mais 20 dá 2 pontos de vida. Dá a chance de dar 2 pontos de dano neles. É isso que é foda. Meu Deus do céu. Sabe? Então, tipo... meio que não vale a pena. Cara, se for a única coisa que a gente pode fazer... Não é a única coisa que a gente pode fazer. O dano vai subindo, um vai dar mais um vai dar mais dois, um vai dar mais um, e eles vão tomar 4 no final, fim do turno. Aí no final tem aquela calculadora de fim de turno, lembra? A gente dá uns 10, 15 de uma vez só. Tá. Só tem uma coisa. Eles vão ver que eu tô fazendo isso e eles vão me atacar. É. Então eu não sei por quanto tempo isso pode acontecer. Pelo menos um. Então eu vou ter que gastar. Peraí, deixa eu fazer cálculo de PM. Eu tenho que fazer cálculo de PM, na verdade. Ah, assim, Camila, a gente já perdeu. São 7 inimigos em escala maior. Não tem o que fazer. É, isso. Eu concordo. É, se fosse um. Se fosse o Mikazuki Kyodai, já seria difícil com o Uriel com morte estelar mesmo na nossa escala. Cara, se fosse a Lamasto, ia ser menos pior. Só ela. Gente. Com certeza. Não, gente. Eu tô meio frustrada. Vocês nem sabem a escala do Mikazuki ainda. É? É, deve ser pior ainda, inclusive. É Kami. Pô, Kami! É, pode ser. Ele matou o Linhur. É, ele vai dar um triângulo no Linhur. Ah, então. É que esse a gente já perdeu e que eu não quero aceitar. É, não é possível. Eu acho que está em negação. Não é possível. Eu acho que está em negação. Que eu tenho 57 PMs e acesso a qualquer magia dessa merda desse livro. E não possa fazer nada pra pelo menos bufar vocês. Então, tá certo. Tá certo não desistir. Tá? Então, assim. Opa. É por isso que eu tô demorando pra caralho. Cara, o Ramon caiu. Porque. Ih, rapaz. Caiu a coisa? Oh boy. Caiu. Caiu e bugou as câmeras todas. Peraí.
Cara, isso é muito chato quando isso acontece. É... Cara, eu nem tinha todos os meus PVs. Eu gastei meus PMs. Eu gastei PM jogando mais de bola, cara. Não tem... É fugir mesmo e embora. É que eu realmente... tipo assim... A gente tentou, né, atacar. A gente viu que os caras caminham. Tão bonecão aí com matéria vermelha, lefeu e pá. Pelo menos a gente viu o que a gente tá contra. Agora é reagrupar e ver o que a gente consegue fazer. Sim, e se contar que tem gente presa na dimensão de bolsa. Não, sim, mas isso a gente vai ter que voltar depois pra buscar. Se a gente fugir. E o Mauro está aqui. Eu quero muito fazer uma parada, só que seria muito suicida fazer isso. E, tipo, não vai adiantar, não vai acrescentar nada pra gente, só vai deixar o Uriel puto. Cara, eu acho que eu conseguiria. O problema então, é que assim, ó, com 3 habilidade... turnos eu consigo me proteger. Eu consigo botar procrastinar ferimentos em mim. E aí foda-se quando eles me baterem. E aí eu consigo mais 2 turnos pra curar vocês e buffar vocês com isso. E se você precisar então, de turnar mais, você pode só gastar mais PM e parar o tempo. Eu sei disso. O problema é que eu tenho que ver o cálculo de PMs que isso gasta pra ver se eu consigo fazer tudo isso. Ah, sim, é verdade. 2 turnos de tempo parado são 20 PMs. Exatamente. Aí, o mapa de batalha, eu vou gastar 5 PMs por rodada. Hã? Não, pra você dar... Ele é 5 pra mais 1, né? Não. A gente tá ao vivo ainda? Sim, tamo ao vivo. Tá. Achei que a gente tinha caído. Mas então, eu... mas é vezes 2. É 5. É 5 pra mais 5. Então é 10. Não, assim, ó, o que eu gasto por turno não multiplica. Então. Ah, é 2 pra cada mais 1, pois é. Pra eu dar mais 10, são. Não, é. Eu já não sei mais quanto é que eu posso gastar de PM. Calma, pra você gastar, você gasta 2 PMs. Pra dar mais 2, eu gasto 4 PMs. Isso. Por pessoa, não é? Não, não, pra todo mundo. Vai ser 4 PMs pro mais 10. Turno 8 pra PMs dar mais 10. Por mais turno 20. Pra dar mais 20. Isso. Só que isso é por turno. Tá? Então, assim, eu tô com 57 PMs. Eu consigo parar o... E aquela magia de proteção do... Até quero procrastinar ferimentos, peraí, cadê? Ai. Tá aqui na minha tabelinha. Procrastinar ferimentos. Expulsar lefeu. O pessoal do chat aqui tá na consultoria aqui. Então eu gastaria 2 PMs pra lançar procrastinar ferimentos em mim, 20 PMs pra parar o tempo por 2 rodadas, e aí numa delas eu sacudo o meu bastão pra ganhar uma rodada extra, e aí eu lanço curar pra todo mundo. Ah, eu vou ter que gastar PM curando todo mundo. Quanto é que custa pra eu curar todo mundo e todo mundo levantar? Ó, pra levantar... A gente não necessariamente precisa. Mas a gente levanta com PV, né? Se a gente gastar PE. É isso que é o problema. Sim, ó. Eu acho que eu gastar os meus PMs pra manter vocês bufados é mais importante do que não gastar um PE pra levantar. Se tiver como eu curar todos vocês no full, vale a pena. O problema é que eu não sei se tem como. Magia expulsar lefeu com magia extrema? Não, não fazendo, não. Eles não são lefeu, gente. Pô, mas eles não têm Eles não têm a... Eu acho que eles são lefeu também, né? Tem uma coisa lefeu nele aí, né? A carne deles, pô, acabou de se juntar. Mas aí você ter certeza se é lefeu ou não e usar a magia pode ser uma ação perdida. É verdade. E ela não viu isso acontecer, ela tava no labirinto. Tá.
É verdade, a pruna é bom não usar pra procrastinar, porque se você tirar 6 no teste de morte depois, a minha cura não levanta. Não, não, não. Eu não tenho teste de morte porque eu tenho a benção de Tanató. Ah, sim. Eu caio, mas eu não preciso fazer teste de morte. Tanató, né? Como é que pode? Então, isso não é um problema. Tá? Eu só preciso fazer um cálculo de... matemático, que é a área em que eu sou pior na minha vida. Basicamente, quanto você vai gastar pra curar? É isso que eu quero saber. Eu não sei qual é a magia que eu posso usar. Se é só magia comunzinha, não vai fazer muita diferença eu curar ou eles se curarem sozinhos, eu acho. É verdade. De repente não cura. Deixa eles levantarem e você cura depois. Ou você e a Cedro se dividem depois, eles já tiverem levantado. Só para o tempo, bufa, se protege pra você não cair. Puxa, 2 PMs pra cada 1 DPVs. Sabe? Então... Vai sair absolutamente muito caro eu deixar o pessoal full. Vai. Porque a média do nada é 3. Eu acho que não vale a pena você curar eles, não. Ranger Fantasma deu uma ideia muito boa. Separação. O que é que separação faz? Vamos descobrir. Você faz o que quando o... um personagem faz... com essa vantagem divide-se em várias cópias para enfrentar o mesmo oponente. Essa situação ainda... Ah, tá. É o que o Mikazuki fez. Ah, não. Quer dizer que cada cópia tem uma ação. É. Ok. Era uma cópia que custa 4 PMs. Sai mais barato do que parar o tempo. Mais importante que isso pra você, cada cópia tem seus próprios PMs. Ah! E elas só não podem criar novas cópias. É exatamente isso que eu vou fazer. São 2 PS pra comprar isso temporariamente, porque ela é uma, de dois, é uma coisa de 2 pontos. Isso. Então, eu vou gastar... Tá, mas as minhas cópias já agem nesse turno, não, né? Sim. Ah, perfeito! Eu vou comprar essa porra desse negócio depois. Não. Mas certo que sim. Eu vou gastar 12 PMs e 2 PS. É pra isso que a gente guarda PE quando o mestre ameaça... É por isso que eu sempre guardo pé. Eu nunca fiquei zerada de pés. Eu sempre compro as coisas depois que eu tenho mais do que o que eu preciso pra poder guardar uns pés, porque eu sei que o Thiago é um filho da puta. Eu vou gastar 12 PMs pra criar mais 3 prunas de 57 PMs. Rapidinho. Elas têm 5 PMs a menos do que você. Ah, ok. 52 PMs cada pruna. Beleza. Eu acho que seria interessante fazer a cópia das bonequinhas. Eu tô fazendo aqui, para deixar. Ok. Tá. Exatamente. São 3, né? São 3. Elas têm R-1. Mas se eu tiver menos PMs, eles seguem os PMs da pruna. É, tem que fazer cálculo. Elas têm R-1. Se fazer a multiplicação por R-1 e der mais do que eu tenho, elas ficam com menos. Não, elas acho ficam que é com os porque PMs que eu tenho. Elas ficam com os elas... PMs que você tinha, tipo, que você gastou 12, né? Então elas vão perder essas 12 que você gastou. Ah, ok. Isso. Então... É exatamente isso. A gente já estava falando. Você tem 45 PM. Não, tá? 40. Eu gastei 12. Se é 57 menos, 40, menos 12 é 45. Mas elas têm resistência menos 1. Tu não desconta do que eu fiz. É ou um ou outro. Tá, então pelo que eu entendi. Com... Eu acho que elas estão com 40, mas deixa, estão com 40. Tá ok. São as 3 cópias. Estão com 40. Tá.
questão é que eu acho que eu vou segurar a magia eu mesma e não as cópias, porque se elas somem, acaba a magia e é um saco. É, melhor você usar ela pra magias instantâneas então, em vez de magias. Então eu vou usar elas pra magias instantâneas. Exatamente. Então magias têm que ser sustentadas. Tá? A primeira pruna vai congelar em mim o postergar ferimentos, pra eles não poderem me derrubar. Quantos PMs ela gasta? Ela gasta, se eu não me engano, tipo 2 PMs. Me pareceu muito barato, alguma coisa tá errada no que eu anotei, talvez. Não, por enquanto vamos com 2. Ela gastou 2, beleza. Procrastinar ferimentos, é 2 PMs mesmo, acabei de olhar aqui. Segunda pruna. Então tá. A segunda pruna vai curar eles até o talo. Não sei se tem limite de quantos PMs eu posso gastar com curar ferimentos. Elas podem gastar no máximo 20 em qualquer magia. Em qualquer magia. É. Beleza. Então assim, ó. Não, eu tô procurando a coisa errada. Pera aí, o quê? Ai, ai. Pera aí. Curar ferimentos ainda não está no meu... Ah, porque eu tô no... Só porque eu tô no livro errado que eu não tô achando também, né? É curar ferimentos o nome mesmo? Eu acho que não. É cura. Cura mágica. Cura mágica. Ai, ai. Aqui. 2 prêmios pra cada um. 1 de pontos de vida. Tá? Ou qualquer criatura. Uhum. Tá, eu não consigo curar em área. Jeito. Vamos fazer o seguinte. Mas eu tenho então. Mas então, eu tenho. Só tem dois. Só o Mu e o Sanchin caíram. Né? É. Então, assim, ó. Uma não só magia em mim. Uma cura o Mu, uma cura o Zanshin, e eu toco a marcha com a magia extrema. Ok. E funciona. Funciona. Então... Eu acho que o alcance é pequeno, né? Elas têm que andar até quem elas vão curar. Sim, provavelmente elas vão ter que andar até quem elas vão curar. E cada uma delas é... É, peraí, deixa eu só ver de novo. Desculpa, desculpa. Relaxa. É 2 PMs pra cada um dado. Então elas vão gastar 20 PMs cada uma pra curar 10 D6 de pontos de vida. Beleza. Deles. Tá? Pode rolar a cura. Rola uma vez só e usa pros dois. Tá. Caraca, jogando xadrez 4D aqui. Caralho, vocês não têm ideia da tensão que eu tô aqui. Puxado. Aê! Tá, cada um de vocês cura 45 de vida, eu acho que vocês estão full agora. Os dois estão full. Beleza. Pode tirar 20 PM de cada uma delas. E agora, eu vou conjurar a marcha de batalha com a magia extrema, que custa 8 PM, né, por isso. Turno. Então, 8 PM por turno. Então você gastou 20 no turno, né? Hã? Você gastou 12 pra criar as cópias e 8... Isso. E mais 8. Isso, 20 no total. Deixa eu mexer aqui. Tá. E lembrando que eu recupero 1 ponto de magia por turno. Não, peraí. Assim. Você tinha parado o tempo, não tinha? Não, eu não parei o tempo. Não parou o tempo? Não. Você tem certeza que você não parou o tempo? Ah, se eu não parei o tempo, eu não tenho uma ação extra. É. Parou, você precisa parar o tempo pra você poder lançar a magia. E outra coisa, sim. Se você não parar o tempo, eles podem dar counterspell em você. Ah, ok, verdade. Então foi isso. Gastei mais 10, eu tô com 27 PMs. Ok. Eu parei o tempo, lancei a magia, as cópias fizeram os negócios e eu fiz o negócio. Pronto.
Cara, isso foi muito surreal, cara. Tipo, Pruna apareceu, fez, tipo, sei lá, brotar essas raízes que viraram outras Prunas. Parou o tempo, fez uma caralhada de magia. E aí o tempo voltou. Tokyo Atomare. O tempo voltou, e quando o tempo voltou, a Pruna estava lindamente cantando pra vocês. E o tempo voltou a correr, como diria o... Foi Victor Luck? Eu acho que foi. Eu tô assim, ó, eu tô esgotada de tanto pensar. Glauco. Glauco, oi. Faz o teu, moleque. Faz teu nome. Gente. calma aí, Glauco. Tipo, é a sua vez, o Kurega tá do seu lado e tal, não sei o quê. E ele só fala, cara, você confia em mim? Acho que sim. Então, deixa comigo que eu vou fazer de um jeito que você consegue atacar enquanto a gente se une. Só vai, mete fundo, vai, pega a espada aí. Tá, eu pego a espada. Aí, tipo, ele quer que eu me funda com ele ou ele vai fazer uma coisa ele tá, separada? Ele tá fazendo a fusão enquanto você faz isso. Assim. Parece que é um negócio muito difícil pra ele. Mas vocês basicamente não vão precisar gastar um turno pra se fundir. Ah, show. Tá, então é o seguinte. Eu vou usar a aceleração. Ah, meu Deus. 25. Achei que tinha caído. Eu vou usar a aceleração. O que que eu taco? O Mitanar mesmo? O que que vocês acham? Uriel tem morte estelar, né? Pô, você tem um ponto muito importante. Eu vou pra cima do Uriel aqui. Com meu movimento extra. E aí eu tenho um movimento a mais que eu vou usar pra fazer o meu saque. Beleza? Uhum. Eu não sei o que vai acontecer, porque a habilidade desse cidadão deve ser altíssima. É 8. É. Pô, ele consegue desviar facilmente qualquer coisa que eu fiz. Pior que eu tava pesquisando aqui coisas que faz o ataque ficar inescapável, mas não dá pra combinar com um ataque especial e outras habilidades. Só se eu atacasse normal pra ele não ter como esquivar. Mas vê a personalidade dele também. Até hoje vocês nunca viram ele esquivar de nenhum golpe. E também tem um detalhe, né? Me fundindo com Kuraiga, minha habilidade também aumenta. Tô vendo aqui rapidinho. Pô, minha habilidade fica 6. Porra, aí... Ele ainda tem uma chance razoável de esquivar, mas é bem mais difícil de esquivar mesmo se ele quisesse. Então eu vou... Rede Fantasma tá falando aqui pra você usar ataque preciso. Mas ataque preciso não é... Ah não, Rede Fantasma falou pra deixar pra lá. Pois é, ataque preciso não é técnica especial, uma parada assim? Técnica de... Faz seu negócio, Glau. Ok. Eu vou fazer isso. Eu vou fazer o Kesen Tanjouryu Arashi. Só que tem um detalhe. O plano do Kuraiga eu não sei exatamente qual é, mas eu posso usar uma habilidade. Pelo fato de eu ser semideus. Que é metade de um poder infinito. Uma vez por combate, eu posso usar. Olha aí, rapaz. Não é movimento, não é ação, não é nada. Uhum. E aí, como eu já tô considerado Sugoi, eu vou ficar Kyodai. Uhum. E aí meu dano vai ser normal. Uhum. É isso aí. O que o Kuraga fez pra explicar? Ele sacrificou ponto de vida permanentemente pra pular o turno de fusão. Eita! Caralho! Que isso, Kuraga? Calma aí, cara. Calma aí nada, maluco! Caralho, tô passando mal. Pô, eu nunca pensei que eu ia dizer isso. Calma aí, cara. Tá, vamos lá. Não, beleza. Então tem que fazer valer aqui. Sim. Arashi. Segura aí o Arashi aí, ó. 57 mais 20, 77. 77 pontos de dano em escala. Kyodai. Vou tirar meus PM aqui agora. Muito bom. Catar peixãozinho aqui. Muito bom. É um golpe avassalador, assim. Você vê, tipo,
saca a espada, o céu se parte, o chão... Que espera de um semideus! Cria uma fenda enorme, o estádio foi cortado ao meio quando sua espada desce. O Uriel foi cortado ao meio também, né? Só que logo depois você baixa a espada, cansado, você vê os fios juntando. Ele não tomou nada de dano. É, gente. Botar a viola no saco. Botar a viola no saco aqui, ó. Ai, caralho! Como agora... assim, mano? Como assim? Thiago. Basicamente. Você tem noção? Calma, gente. Basicamente. Eles são imunes a ataques físicos. Mas o... Pô, nem vou tentar defender que meu ataque especial é mágico, porque... Mas ataque de arma... Mas a minha espada... Pera aí, minha espada é mágica. Físico, arma e energia. É físico? Ah, sim, é. Mas a minha arma não é mágica? Continua sendo físico. Meu Deus! Só dá pra ferir eles com magia? Ah, então... É isso? O Zanshin pega a katana assim, ele vira pro próprio abdômen... E comete sepulcro. Isso ajuda? Isso ajuda em quê? Calma. Calma, velho, que eu tô gastando uma caralhada de... Não, calma, tô brincando. Pra aumentar o dano de vocês, vocês não podem dar dano no meu... É porque eu basicamente não posso fazer nada, gente. Isso que eu quis gente, dizer. Calma. Tem um azul que tem os clones. Gente, isso é 3D&D. Vocês podem causar dano de outro jeito. Vocês estão escolhendo causar dano por corte. Vocês podem causar dano por fogo, gelo... Mas o meu dano foi... Ah, é vento, você vento falou. Vento é físico. Ah, tá. Pô, mas aí não tem redutor lá? Tem. Ah, menos um, sei lá. Menos um, tipo, pelo amor de Deus. Né? Ah, ok. Ok. Pô, seria bem legal saber disso antes. Então. Rolou isso, você cortou o cara, não rolou, vocês perceberam. Tá, dano físico, não vai rolar. Os caras são imunes a... aos ataques físicos, né? Por causa da herança Lefeu deles. E a coisa tá ficando, assim, um pouco nervosa, né? Vocês se esforçaram ao máximo e até agora vocês não conseguiram machucar nenhum deles. Só que aí... Dá. Logo em frente aonde tá o Mu e a Pruna, aparece um brilhozinho rosado. Um pequeno bicho brilho rosado. Bicho, eu vou dar uma cara. Caraca, Roseta! E ele começa a crescer aos poucos. E através desse... de uma espécie de espelho que vai se formando a partir desse brilho, vocês conseguem ver o mesmo campo de Magibol onde vocês estão. Só que o gramado tá todo destruído, né? É como se tivesse passado vários anos e não tivesse sido tratado. E tem vários corpos jogados pelo chão. E vários baiacus mortos e tal. E no meio dessa destruição toda, vocês veem o escudo do Sr. Primus quebrado. Jogado no meio desse campo de futebol. Tô entendendo a referência. Ele abre cada vez mais. E vocês veem ao longe, né? No fundo desse espelho. Vocês veem a Roseta toda machucada. É, mais velha. Ela parece muito, muito mais velha. É até difícil reconhecer ela. Ela é, tipo... Ela tem esse aspecto jovem, né? Ela parece uma senhora de seus 80 anos, assim. Eita! Caralho! E ela tá fazendo uns gestos arcanos e tal. Ela fala... Vai! E um vulto sai de dentro do portal e para do lado de vocês. É um cavaleiro todo coberto de uma armadura azulada. Segurando um escudo com o símbolo de Valcária. Aí a Roseta tá, tipo, tá quase desmaiando. E ela fala... Agora depende de você, Enki. Quando eu falou armadura azul, já fiquei assim, não. Ramon, manda bala. Eita! Eita! Caralho, enganou nós. Que isso? Pode não, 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 não. Cara! O futuro, ou melhor, o passado está salvo. Eu saio correndo, bicho. Puxo a espada assim, ó. Já vou com o escudo na frente da espada assim.
põe a espada pra cima do escudo. O primeiro que eu ver, bicho, é escudada no olho e espadada na cabeça. Você vai fazer... Você lembra... Você tem o seu negócio de pegar o poder de Valkyria, né? Que se você não fizer isso, você não, sim, é bom de dar porrada, né? Você vai fazer isso antes. Sim, é. Eu vou gritando, no que eu vou gritando, assim, vai explodindo fogo, um fogo meio roseado do escudo, assim. Né? O escudo vai brilhando, a espada vai se aquecendo e eu vou enfiar lá, espadada no primeiro que eu ver na minha frente. Tem os clones do Mikazuki, você sabe que Mikazuki é o vilão, né? Ele tá logo na sua frente, você quer bater nele? Eu vou no Mikazuki. Então eu é vou nóis. No Mikazuki. Boa, garoto! Eu que criei esse menino aí na fanfic. Explodindo meu poderzinho, eu consigo bater com uma FA. Que isso, gente? Razoável. Acho que você viu a vida dele, né? É isso que você tá falando, que é isso? Eu não tô então conseguindo ver a vida dele, então. Nem eu vi a vida dele. Caralho. Tá, eu é só enfiar o FA aqui, é isso? Isso. Então pera. Meu ataque é médio. Vamos lá. Pera aí, eu tenho que ver uma coisinha. 20. Ai, Trevisan, Camila. Aparentemente uma galera sabia. Que caralho. Gente. Tá, porra, o teu... Eu vou enfiar a porradona nele. Caralho, isso tudo mesmo? Tá bom. É isso. É isso aí, maluco. Eita. É isso aí pra tu ficar esperto. Pra tu ver, rapá. Cara, uma... Ai, graças a Deus, ele gritou. Puta que pariu, que medo. É, quem morrer é todo mundo, né? Caraca, e maluco. E ainda gritou, filha da puta. Tá, tu acerta ele e faz um corte. Tipo, a espada do Enki é feita de aço rubi, né? E na hora que ela desce, abre um talho no peito do Mikazuki. E vocês veem, tipo, as gavinhas de matéria vermelha ficam, tipo, se debatendo, sabe? Porque elas não conseguem curar dano causado por aço rubi. E você vê um desespero surge no rosto do Mikazuki. Ele tava determinado, tipo, ia acabar ali. E agora ele, tipo, não sabe mais o que vai fazer. Ele fica desesperado olhando pros lados. E aí desaparece numa nuvem de fumaça. Posso falar uma coisa pra ele antes dele sumir? Pode. Vai, otário! Pode, otário, é marreta, maluco! Vai embora mesmo, palhaço! O garoto veio aí, ó! Ai, caralho! Caralho! E eu quero falar com o Miltanar. Meu coração, caralho! Caralho, tá, acabou a água! Aí, Thiago, caralho! Vamos ver a ordem das ações, peraí. O Baiacu já foi. O Trevisan, Deus em que máquina! Deus em que máquina! Foi mesmo. É o Uriel. Foram todos vocês. Agora é a vez do Uriel. É. Ele tá putaço. Ele olha que o Mikazuki meteu o pé. Ele fica, mas não é possível que... Eu não vou perder mais uma vez. Eu não vou me tornar uma memória. E aí ele estende os braços e desce com um golpe flamejante. Tanto no... No... Ai, o Dan Ramos, não entendi nada, mas achei foda. Caralho, mané. Fosse ataque 25 no Zanshin e na Cedrin. Eu já vou rolar meu teste de morte. Eu tô com mais 20! Tá com mais 20 se fosse defesa, gente. Tá. Ai, é verdade. Como dizem lá na guilda, o papel do bardo em batalha é lembrar os bônus que as pessoas têm, que verdade. Elas esquecem.
Então, 36, levei nada. Levou o mínimo. Ai, cara. Levei 6. Levei 6, 60, caí, vou fazer meu teste de morte. Não. É 6, 6. Então, né? Tá com... Mas eu caí. É. Cara. Peraí, acho... cadê o coragem? Coraguinha. Depois. Tô de boa. Tá, ele tem armadura 1. Eu tenho armadura 3 mais 20. Eu vou ter que rolar aqui freestyle. Vamos lá. Eu tenho armadura extra contra isso aí? Não, é fogo. 11, 31, tomou 6. Toma 6. Rola aí. O dado não quer rolar, gente. Já rolou, cara. Rolou um 3. Já rolou 3. E travou aqui então. Aí é só somar 20 e somar mais 1. Isso, você tomou 3. Tá. 6, desculpa, tomou 6. Tá, aí quantos PVs o Kuraiga sacrificou, cara? 5. Então ele tem 5 PVs agora, então na real eu tenho 40 PVs, então eu vi 50. Beleza. Aí tomei 5 agora, 6 agora. Não tô batendo bem aqui. Tô nervoso e tá 34. Karine, você recupera um PV, sua vez. Sim. Eu me levanto de novo, olho pro Uriel, dou só um sorrisinho de canto de boca. Aí, antes de eu atacar, eu grito pro Miltanar. Então, cão de guarda, seu dono foi embora. Vai continuar mantendo a lealdade pra quem te trata como se você fosse dispensável? Pô, isso é um bom argumento, né? Ele para, assim, olha pra vocês, olha pro Uriel. Eu falei, eu não devo nada a ninguém. Só isso. Ah, Alistair. Ligou, foda-se. Beleza. Eu rolo pra mais longe. Você falou que com redutor de menos um eu posso dar um dano de elemento, né? Isso. Então eu vou dar daninho de gelo no Ariel. Uhum. Eu vou gastar mais... Eu vou fazer isso. Eu vou gastar mais 11 PM e vou dar 7 ataques especiais no Uriel. Não, vou fazer melhor. Olha! Vou fazer melhor ainda. Além de gastar esses 11 e dar o ataque especial, eu não dei ataque nele nesse combate, então primeiro ignora a habilidade, só que eu tenho duas habilidadezinhas de guerreiro veloz. Ataque massivo. Ataque massivo, só que eu tenho, como eu disse, eu tenho duas. Eu só tô tentando achar aqui meu kit de guerreiro veloz, porque eu não tô achando os kits. Só dá na próxima rodada as prunas vão dar vorpal pra vocês. Características, perícias, informações adicionais, vantagens, desvantagens, vantagens únicas, kits. Achei, guerreiro veloz. Ataque massivo, né? E também ataque surpresa. Que eu também ignoro H do alvo na FD de golpes igual a R. Então primeiro eu vou... Ih, ataque massivo é R mais quanto mesmo? É um D mais quanto? É um D mais R. Um D mais, né? R. Rola um D aí. Então vou rolar um D. Seis flechadas vão ser o dano máximo. Então, beleza. Todas com mais 20. Com mais 20. Com mais 20. Mais 20 menos 1. Né? Então, eu só vou botar aqui pra rolar as 6 primeiras e as 5 primeiras flechadas vão ignorar a habilidade dele. É, mas só precisa rolar uma, né? Porque o resto é dano máximo. É. Só que eu vou rolar que ele puder defender, entendeu? Então tá. Eu vou rolar essa final aqui. Só pra... É força de ataque 17, 37. Que é essa que ele vai poder defender com habilidade. E aqui ele não pode, é tudo força de ataque 40, né? Isso. Rapaz. 20 aí. Então é só a armadura dele. Não, no 40 tá somando meus 20 já, né? Já. Só pra ter certeza, ok. 40 menos 8, 32. Então é 3 de dano que ele leva em cada flecha. São quantas flechas? 6, né? 6. 18 de dano que ele vai levar.
E tem que guardar os numerozinhos pra somar, pra dar no final, não tem? Esse todo de dano tirou um peido de PV dele. Soma os danos pra gente dar aquele daninho do final do turno. Ah, é verdade. Não, deixa, mas esse dano do final do turno é o dano que não passou. Esse dano passou, ele tomou dano, sabe? Ele tá uma escala acima e tomou o seu dano. Tá. E... é, o que não passou, então eu vou calcular isso, gente. E o último... caraca, agora o cara inclinado o valor. A última flecha ele não tomou, tá. Então, gente, como é que eu vou calcular esse dano que não passou? Não, se passa alguma coisa, não calcula, é isso, Thiago? Isso, pelo menos é o que eu entendi. Eu posso se eu tiver errado, esperar. Me corrija aí, Ranger Fantasma. Vamos esperar o Ranger Fantasma e o Bafo se manifestarem. O VAR. Peluz, é o Mu. Os clones continuam aqui? Os clones continuam aí. Porra, aí tu tá de brincadeira comigo. Cara, eu vou... não, se bem que o Enki tá ali perto dele, né? Vai dar conta. É... vamos lá. Um, dois, três, quatro... tá, eu venho no Mitanar. E como ela deu flechada de fogo e funcionou, eu vou fazer a mesma coisa, gastar 2 PM pra não tomar penalidade. Ela deu flechada de gelo, mas tudo bem. Gelo, tá, pode ser. Vou atacar com a técnica de gelo também. 5 ataques... e vamos lá. Ah, é. E ativar o críticozinho. Beleza. E aí vão ser 5 ataques. Ataques de gelo. Sendo que quando crita, vira 6, né? Porque o Ranger Fantasma explicou isso lá pra gente, né? Tá, mas minha sorte, né? Aqui daquele jeito, né? Então foi FA11. É, o primeiro não dá dano, 11 é o mínimo dele. Tá, beleza. Puta merda. O segundo também não dá dano. Que? Porra, Peluso, tá difícil, hein? Tá. Pera aí, você tá com bônus de mais 20 em tudo. Ah, é verdade. Ah, é, boa, agora Thiago, você foi a barra. Thiago. É verdade. Segundo mesmo. Ranger Fantasma, todos os ataques contam causando dano ou não. Então pra todos os ataques contam, no final. Beleza. Então vamos lá. Caraca. Tá, então o que. Acredito eu que o que não deu de dano entra pra aquele cálculo. Foi 31, 30, 30. 18 mais 21. E é assim, justamente pra simplificar as contas, seria impossível ficar diferenciando. Ok, faz sentido. Opa, cálculo errado. 21 vezes 6 mais 18. Então é 31 primeiro, né? É. Vai dar 1 de dano cada, basicamente. Ah, beleza, ok. Vamos ver se melhora aqui a situação. Já vou botar com bônus, tá? É mais 20, né? Isso. Então foi 37. E agora o último. Meu Deus! Rapaz, mas tá difícil. É, tá. Hoje não tá um dia bom. Então é isso, ele tomou 5 de dano. Mas vai pro cálculozinho que a coisa tá fazendo. Não, mas só que o cálculo tá fazendo a do Uriel. É, eu vou somar o do Mitanar aqui. Ah, ok. Alguém, vai ter que um cuidar de cada um. Eu vou somar aqui. Agora o Mitanar. Ramon, você tem aquela habilidade que força pessoas a te atacarem. Eu não sei se você queria usar ou você não queria usar. Eu quero usar sim, bicho. Eu vou fazer o seguinte. Eu consigo correr até o Tanar? Não, mas é que não é a sua vez, Silvano. Tipo, na sua vez, você vai ter usado essa? Porque ela não é uma ação. É só você declarar. Ah, eu não preciso usar no meu turno, né? É, não. Você precisa usar no seu turno. Tô perguntando se você queria ter usado no seu turno, basicamente. Agora não. A primeira vez eu fui na fúria mesmo. Beleza. Aí na próxima... então, o Mitanar dá uma espadada... no Mu. Lá vamos nós cair de novo. Agora vocês entendem, né? Como Mama, você tá com uma sorte, hein? E ele também tá com mais 20 em tudo, né? Tem isso? É força de ataque 20 só. Você vai tomar o mínimo. Tá, beleza. Vai tomar vou o mínimo. Tomar... Vai tomar 3. Na 3. Real,
não tem como ele te dar... Esse foi o crítico, o maior dano que ele vai dar. Não tem como ele fazer mais que isso. Ele fez 5 ataques. Você tomou... Então, 15. 15. Tá. Então ele foi todo deu, para ainda. Deu vários ataques. Você foi tipo, segurando com o escudo do... Caraca, cara. Escudo do primo, cara. Cada golpe arrancando um lasco e tal. Você tipo segurando ali. Ok. Continua. De pé. Camila, é a Pruna. É a Pruna. A Pruna tá muito... em choque. São as Prunas. É. A Pruna tá absurdamente em choque. Mas, eu acho... Tu tá muito ferida ainda, né? Sed. Eu aguento, eu fico ganhando um ponto de vida por turno e vou levantando. Então, não, não, mas eu acho, que eu acho que é melhor eu te curar. Ah, o pra poder ganhar tá PM, né? É, tem isso. Tá, o Mu tá bem machucado de novo, eu não consigo ver essa... Ah, porque o meu Turner Order tá na frente. Não, eu tô com o PV. Caraca, maluco. Então, é, a Cedrin realmente precisa ser curada. Então, eu vou mandar uma Pruna curar a Cedrin. Uma Pruna curar o Mu... Ah, não, o Mu de novo. Eu não consigo fazer muita coisa com esses clones jogando contra a Magic em mim. Não, o que eu tenho que fazer é que em vez de queimar 20 PM, eu tenho que olhar a vida de vocês e queimar menos. Aqueles 20 PM foi meio no desespero. Mas vocês precisam ser, curar 15 de vida, não tem pra eu gastar 10 PM em cura. Eu posso gastar... Em vez de gastar 20 PM, eu posso gastar bem menos e... Pra 5 dados, acho que 10 PM. 10 PM acho que é suficiente. É. Então, até porque elas não têm muito mais de mana. Então, elas vão gastar 10 PMs pra curar a Cedrin e o Mu. Ok, aí uma... Duas delas, é. Uma foi na Cedrin. Gastou 10. E uma foi no Mu. Uma foi no Mu. Vocês curam 13 de vida, vocês dois. Gastou. Ok. 10. Okay. Tá. Eu curo mais um PM, inclusive. Deixa eu curar. Curar não, né? Recuperar. Tá. Aí eu tenho mais um clone e tem eu. Se eles só são atingidos com magia, de forma geral, é melhor tanto a eu como a meu clone atacar esse filho da puta. E eu vou atacar os clones. Já que o Mitanar sumiu e os clones ficaram. Mitanar nada, o Mikazuki sumiu e os clones ficaram. Eu acho que eu vou atacar os clones. Beleza. Tá? Eu só tenho que decidir agora. Tá, eu tenho que gastar 8 PM pra poder manter minha magia. E eu acho que eu não vou atacar então, porque eu vou queimar muito PM atacando. Eu acho que eu vou deixar só a minha clonezinha atacar. Porque eu preciso sustentar essa magia. Então, o que a minha linda vai fazer? Tô pensando em usar baforada. Será que é uma boa? Eu anotei como uma boa. As minhas clones, elas podem usar magias que gastam PM permanente, gastando só delas e não gastando o meu? Eu vou dizer que não, porque isso ia ser muito roubado. Ah, ok, não, eu também achei, mas podia ter alguma regra específica pra isso. Eu não sei. Né? Porque elas, já que elas têm PMs individuais diferentes do meu, né? É. Eu dou um desejo pra cada um descer e sumir e acabou a batalha. Então, eu também acho que ia ser muito roubado. Vamos lá. Mais 20, né? Se é um ataque, né? Ah, não, se é a cura. Não, mas. Não, pra vocês é. Acho que foi 13 que vocês curaram. Uhum. Tá. Deixa eu ver a baforada como é que ela funciona. Eu achei que esse era a baforada. Não, a baforada eu tô vendo aqui direitinho como é que ela funciona. Eu anotei ela como uma como magias legais, ó. Eu posso gastar 10 PM. Pra causar dano
Vai colocar 5D de dano. Mais poder de fogo, que não é nem, que é zero. Se eu não me engano. É zero. E atinge criaturas, é em área. Isso que é legal da baforada. Boa. Ela é em área. Pega todos os clones. Aí é 5D vezes 20, porque ela também é afetada pelo meu encantamento vezes 20. Mas 5D mais 20. É, mais 20. Então... é isso. A Pruninha... vou chamar ela de Pruninha, vai gastar nessa M pra dar 5 dados de dano de fogo. Se tu me disser que esses filhos da puta são imunes a... eles são imunes só a física, só a vento, né? É o que eu estou pressuposto do qual fogo, eu estou partindo. Fogo é energia. Ok. Então eles vão levar... 16, 36 de dano. E... peraí, 1, 2, 3, 4, 5, 6... E pega os 4 clones... uhum. Que estão aqui. É 10 metros. Eu não sei se pega pra trás. É, você pode, tipo, ajustar e, tipo, pegar uma distância que não pegue nele, assim. Isso é tranquilo. Tipo, ela pode pular e jogar de cima. Então é tranquilo. Tá, ok. Então tá. Então é isso. Eu quero que pegue só nesses da frente. Você vai, prepara, solta o seu sopro de fogo, tipo, começa no primeiro, vai fazendo uma linha pelos outros, só vai vendo, tipo, além da fumaça, vai soltando a mesma fumaça de quando eles apareceram, aparecendo um atrás do outro. Tipo, puf, puf, puf. Morreram, sério? Puf. Matou os 4. Perfeito. Vocês estavam desesperados, o Mikazuki não é Kyodai. Ah, tá bom! Ah, só sou 2 de 3. Ah, é, só tem 3 que andai jogando contra o batendo na gente. E um deles. E só um deles tem morte estelar, claro. Overreact. É. Tal. É. E eu. Euzinha. O que que euzinha farei? Eu não posso fazer muita coisa. Eu queria bater esse baico. Os baicos nem estão atrapalhando mais. Os baicos também são... tem um baico ainda, né? Tem um baico parado ali. Eu esqueci dele na outra rodada. É, eu pensei em bater esse baico. Porque eles são Kyodai também? Não. Não, eles são Sugoi. Então eu acho até que dá pra bater nele com alguma coisa que nem gaste nada. Tu sei lá, com a minha espada. Tu pode bater com o tridente até. É, ah, eu tenho o tridente que dá... É porque ele quebrou, você esqueceu dele. Ele quebrou, esqueci dele, gente. Meu tridente quebrou antes de começar a sessão. E aí eu deixei ele aqui. Eu tenho meu tridente, é verdade. Então eu vou bater nele com meu tridente. E aí, como é que eu bato com o tridente? Eu não sei bater fisicamente, gente. É só... você vai rolar o dado mais 10, basicamente. E mais o seu bônus da música, né? Então é o dado mais 30. Eu acho que é mais 5 que ele dá. É, ele dá mais 5 de força, você tem 5 de habilidade. Então é 10. E o... ok. Dá mais 10 de habilidade. Eu tenho 0 de força. Soma a minha habilidade pra bater? A minha? Soma. Então dá... tá, então dá... ah, os 10 é a minha habilidade com a força do tridente. Isso. E quantos dados são? Era aí que eu não sei. É um dado só. É um dado só. É, o importante é que não é o dado, é o que vem junto. É. É um dado mais 30. É um dado mais... né? É. Pelo amor de Deus. 31. 31. Que bom que não importa o dado, né? Ih, rapaz, que sobreviveu, hein? Eita! Foi caraca, o baiacu do cantinho! O baiacu 15... do cantinho! Sabe? Não, tomou. Ele tomou 16 de dano. É. Então é isso, o Bruno tipo, veio na fúria. Ah, ok. Deu uma investida no baiacu. Espetou ele no tridente, tipo, jogou ele pra trás. Pá, caiu o baiacu. Ok. Zanchin. Foi meu turno. Ok. Eu vou continuar batendo no Uriel, cara. Ai, desculpa, eu tô rindo da Nina. A Nina no chat. Desculpa, Nina.
muito familiar esse jeito da Camila jogar. Vai citando os combos. Eu tenho isso, eu tenho isso, eu tenho isso e eu tenho duro de matar. Tá, olha só. Não tem muito ali no RPG das Minas, assim, desculpa. Porque tá rolando futebol com peixes. Então, Nina, é uma longa história. nossa. Quanto tempo você tem pra ouvir a gente? Ai, caraca. Vamos lá, Glauco. Travou a Nintendo aqui, cara. Pera aí. Tá, olha só. Coisas que eu tinha esquecido de fazer. Impressionante, né? Eu tô nerfado na minha própria ficha aqui. Mas enfim. Minha força é 6, porque mais 2 da espada. Eu não estava contando isso. Estava contando mais 1, por algum motivo. Eu vou fazer um... A voz sumiu pra mim. Não, não, tô vendo aqui. Foi mal, tô vendo aqui. Fiz suspense. Kesen Tanjuryu Kaminari. Só que... O Kuraiga tá fundido comigo. E ele sabe que é pra ele usar trevas no dano. Uhum. Ok? Beleza. E eu ia perguntar se trevas é um tipo de dano que ele teria. É um tipo de dano. Uma coisa é que você pode dar um modificado no nome do golpe, porque tipo, esse é o Kaminari, só que é o Kaminari das Trevas, né? Verdade. Pô, mas aí meu japonês aqui, cara... Pode ser. Nossa, eu aprendi a falar a porra do mais 10 em japonês pra falar depois do golpe do Zanshin. Nunca mais usei. E agora que a gente tá usando, eu não posso falar porque eu tô dando mais 20 e não mais 10. É Nijiu, essa. É Nijiu, é. É Nijiu. Vou falar 10 duas vezes. Eu pensei em fazer Juju. Em vez de Ju, é Nijiu. O resto é igual. É Nijiu. É. Tá, vai lá. Fala teu golpe. Só que, se é das trevas, aí, você pode falar Kurai. Kurai é tipo escuro. Então pode ser Kurai. Eu esqueci que agora eu posso falar nesse jogo. Pô, eu tava quieto até agora, não posso falar. Tava enganando a gente, cara. Eu tô aqui quietinho. Segurando aí. Gente, pra quem acha que isso foi combinado, não foi, tá? Não, não foi, de verdade. Olha a maleficidade do Thiago. Ele botou o Ramon na call com a gente, dizendo, pra evitar que dê problema como outras vezes, ele vai entrar na call com a gente, porque ele que vai transmitir de lá pra poder segurar a stream, pra gente evitar problemas. E a gente super acreditou que era por causa disso. Cara. A gente caiu assim, total. Ele faz esse direto de sapato, entendeu? Assim. Cara, enfim, sabia. Eu falo okay, que Seitan Yuryu Kurai. Lidio! Próximo! 48, mais 20, 68. É isso. Você tem mais alguma coisa pra somar? Eu nem sei. Puta que pariu, 68, bicho. 68 menos 17... 51? Toma 5 de dano. Tá, soma aí, ô... Karine. É verdade, 50... É 68, né? Isso. Ok. Oh! O quê? Eu, por algum motivo, apaguei tudo que eu tinha. Deixa eu ver de novo aqui. Caramba. Beleza, Bayoko morreu. Enki. Mestre, eu vou fazer o seguinte. Mãe! Eu vou bater. Eu já volto, gente, rapidinho. Vou bater a espada no escudo, assim, ó. Vai fazer um reverbero muito grande, assim. Só tem o Uriel de pé agora, assim. Uhum. Eu olho pra ele e falo assim: você não é digno nem de estar nas nossas lembranças, seu lixo. Oh. Eita! Eu começo a levitar de leve, assim. E vou direto nele, bichão. Eita, caralho! Eita, caralho! Tá chegando bom! Aí tu, tipo, vamos chamou lá. Ele pra mão e bateu. Sim. Rola aí. Lembra que você tem mais 20. Você tem mais 20 nesse bagulho aí. Sou eu, brother. Tem mais 20? Mais 20. Além do seu normal, você tem mais 20.
Então calma, tem uma cama. Então eu fiz a conta errada outra vez, deixa eu contar de novo agora. Então é quinta, tá, beleza. Segura! Foi crítico! 52, 62, 72. 72. Putz, in vila. Your face. In your face. 72. Agora é o. Ele tomou 72 menos 15. Eu não sei quanto é isso. 72 menos 15, 72 menos 10, 62 menos 5. Toma 53. 5. Toma 5. Tomou 5? Toma 5. Ele é que eu dai. Ah, é verdade. Tudo bem, agora que é o turno do Uriel, ele tem que tancar 424. Jesus amado. Segura! Tá, aí a 42 ele absorve só com a armadura, né? Ele absorve com a armadura. 42 menos 6 dá 38. Caraca! Quase rodou. Voltei. Rodou, Uriel? Não, peraí. Não, não rodou. Quase. 30, 22 menos 8. Meu Deus. Bicho Maria. Eu acho que eu acertei. Tá. Então o bicho, ele tá cansado. Tá quase, quase rodando, quase morrendo. E ainda falo pra ele, vai embora antes que seja tarde demais pra você. Ele tá. Ele tá lá, tipo, puto, cansado, ferido. Ele tá tipo, não, não, eu não vou ser derrotado de novo. Eu não vou. Não vou permitir que tirem a minha glória de mim. Ele olha cheio de ódio pro. Pro Enki e fala, você tirou o. Tirou o meu. Tirou a glória que eu tava esperando de mim. E agora. Prepara o labirinto, prepara o labirinto. Eu olho pra você e falo assim, você tá demitido. E aí ele vai, tipo, ergue uma mão pro céu, você vê um brilho distante no céu. E ele fala, morte estelar. E desce um raio em cima de você. Ah, eu não acredito. Eu não posso usar nada como reação. Não, não pode. Em cima de mim? Em cima de você. Só. Então, legal foi, gente. Foi legal. Só, gente. jogou um total de 15 minutos. Né? Mas assim que desce o raio em cima de você, tem um brilho feérico em volta de você. Porque antes de você entrar no portal, a Rosita tinha colocado imunidade contra magia em você. Contra a morte estelar. Eu amo essa mulher. Agora sim é o Rosetta. Agora sim é o Rosetta. Nunca criticou, né? Nunca critiquei! Uriel gastou a ação, só tem 5. Porque eu já ia chorar de novo. Cedric. Eu já tava ligando pra polícia aqui. Eu vou gastar 3 PM. Eu vou recuperar um PM primeiro, depois eu gasto 3. Que eu posso recuperar ou PV ou PM. Aí eu resolvi recuperar PM, porque eu acho que está de boa no momento. E vou dar 6 ataquezinhos normal nele. Normal, humilde. Humilde, na humildade, ó. Primeiro, força de ataque 34. Segundo, força de ataque 32. O terceiro, força de ataque 32. O quarto, força de ataque 35. O quinto, força de ataque 33. Nossa, tô rolando mal pra caramba. Mais 20. Mais 20, é 30. Vamos lá. Primeiro ele tomou. Tá. É 30 e pouco cada um, né? Se eu rolei aqui baixo, eu vou dar 2 de dano em cada. São quantos ataques? 6. 6. Tá, você, tipo, criva ele das flechas, ainda de gelo, né? Aham. Uhum. E ele ainda tá de pé. Uhum. Mu. Beleza. Os últimos pontos que me restam. Esquece o Miltanar. Finaliza o Uriel pra Pruna poder trazer o... cara, lá, isso, eu valeu. Vou... Esqueci até que ele era dragão. Eu vou ouvir a Cedro e vou correr, né? Causando dano de gelo também. E aí, ataque
Múltiplo. Como é que é o nome do golpe que eu acabei de desviar aí? Morte Estelar. Morte Estelar, né? Pra ficar legal. Ai, ai. Vamos lá. É pra tu já ir se acostumando com o ritmo. 30. O negócio aqui é... As rolagens estão fracas hoje, hein? Olha aí. Lá e cá. Não, mas são quantos ataques você deu? É, vou rolar o resto aqui, então. Esse aí deu 2. Ele tá em pé ainda. Outro criptou também, né? Porque a amizade é 4, 5, 6, isso, né? Isso, criptou. 37. Então mais 2. Tá em pé ainda. Vamos lá. Ainda tem mais ataque. Outro crítico, 37. Caiu. Tá. Então é isso, eu vou, tipo... cortar ele assim e vou falar, eu vou lembrar de você como um grande pé no saco. E aí vou virar pro Vitanar. Você ainda tem 2 ataques, né? Mas eu consigo ir e voltar? Você pra acertar o Vitanar? Não tem aceleração. Ah, então não consegue. Tá, então, tipo, só limpei a espada assim... Economiza os PM, economiza os PM. Não, zerou meu PM. Não, você não usou... Você não usou esses 2 ataques, então... Você usou só 3, você tem que... Ah, é? Tipo, volta? Ah, volta, beleza. Volta. O Mitanar tá aí, tipo, diante de vocês com tudo acabado, ele não deve mais nada a ninguém. E ele larga a espada de matéria vermelha no chão. E fala, eu deixo vocês em paz se vocês me deixarem em paz. Ué? Eu lembro do que você fez com o Edgar quando você bateu nele caído, e comigo também. Você deixou muita gente em paz, né, Mitanar, seu monstro? Você vai julgar um monstro, então a gente vai te tratar como um monstro. Com certeza. Já virei remessando a espada. Ele largou a espada e fala, eu sei que eu errei, mas eu tenho essa nova chance, eu não quero estragar tudo de novo. Seu filho da puta! Eu tenho código de honra dos heróis, eu tenho código de honra dos otários, amigo. Eu guardo meu arco. Começou. Ah, para, fuder. Azar da Cedric. Se ele quisesse uma nova chance de fazer as coisas diferentes, não tava aqui fazendo merda. Pois é, eu sei, mas só que a Cedric, ela vai guardar. Não, tudo bem, eu super te entendo. Eu vou cagar esse filho da puta pau. Eu vou cagar esse pau também. Cara, ele bateu em mim caído, não se faz, cara. Eu posso bater nele. Então eu chego perto dele e falo assim, você tem 10 segundos pra ir embora daqui agora. Ele, tipo, é a vez dele, né? Ele decola voando. Mas se a Bruna... O estádio tá cheio? Tá cheio, tá. Tá cheio. Não, gente, sou ali. Eu vou pegar. É, cê, com magia você acerta ele no ar. Eu vou pegar ele no ar. Eu vou pegar ele no ar. E o que eu vou fazer com ele? Fala dança, ragatanga e vai embora. Eu tenho magia também, eu posso acertar ele também. Não, é que é a minha rodada na colada da dele. É verdade. E eu não sei o que eu posso lançar que possa dar dano suficiente pra ele morrer. Desfaz o labirinto e grita pro... Ridora. Boa! Não, eu vou fazer uma coisa assim, ó. Eu vou desfazer o labirinto. Eu e as minhas prunas vamos todas lançar uma baforada nele. E eu vou gritar pro Ridora, pega! Nossa! Foi ele! Então, se as 4 baforadas não forem suficientes, o Ridora. Eu espero que o Ridora vá pegar. E vou dizer pra ele. Pega que foi ele que tentou te matar. Nossa, Eu não vou nem jogar dado, cara. Porque, pelo amor de Deus. Eu não vou jogar dado. São quantos? Eu posso gastar quantos PMs? 10 PMs de cada um? 10 PMs, é. Tá, então eu vou gastar 10 PMs de cada pruna. É pra 5 dados, né? 5D mais 20 cada ataque. 5D mais 20 cada ataque. A baforada ignora então, a armadura dele, né? Então é só. Então são 20D. 20D mais 80. 100, mais 80, isso. Eu tô cismando. São 20D mais 80.
E aí o eu cliquei pra rolar. Tem que rolar cinco vezes, né? Eu vou rolar uma vez só. 153 de dano. Porra, se isso não pegar... É, nem precisa do Hidora, coitado. O... Ok, então nem precisa dele. Os raios... Foi de que elemento você usou nessa baforada? Foi... Achei a ideia do Ranger Fantasma legal. Vou fazer... Peraí, ele não tem redução só pra fogo? Não, não tem redução pra nada, coitado. Ah, pra nada? Então tanto faz o elemento? Tanto faz. Então, pra ficar bonito, eu vou fazer cada pruna lançar um elemento. Uma vai lançar fogo, uma água, uma terra e uma vento. Beleza. Porra, mano, não, vento físico. Vento não, elétrico. Elétrico, pronto, elétrico. Isso. Tem que pode ser frio, elétrico. Mas beleza, é você dispara vários tipos de diferentes frio. Rádio. Fogo, frio, elétrico e terra, é isso. É. Meu Deus. A Fábio e a Carla viram tudo de camarote. Ele tá lá, elas estão assim, tipo... O Mitanar tenta voar, as baforadas vão acertando ele no ar e tal, e ele tá... Quando aparece o Hidora, ele já tá, tipo, no chão, morto. Não tem mais... Não existe mais Mitanar. Cara, eu olho pra Cedron assim... E, tipo, eu não tô exatamente feliz disso ter acontecido, mas eu viro e falo assim... Ele teve a segunda chance dele. Ele teve várias chances. Na primeira segunda chance que a gente deu pra ele, ele matou uma pessoa querida. E mesmo agora que ele voltou, ele podia ter nos ajudado. É uma pena. Eu também gostaria que ele tivesse agido diferente. Cara, eu dou um abraço no Zanchim. Depois eu solto. E pronto. Eu vou deixar o Hidora lá mais um pouquinho. Ah, você não trouxe ele de volta então, né? Morreu? Não trouxe ele de volta. Tá. Tipo, ei, caralho. Porque a primeira coisa que eu quero fazer é falar com meu filho. Sem todo aquele dragão tocando o saco. A gente escutou, né, quando ela chamou ele de Enki, né? Escutou. Caraca, melhor eu vou olhar pra ele, sim. Eu vou me aproximar dele, assim, e dizer, filho, é você mesmo? É complicado. Eu tenho uma coisa pra você. Eu vou... E eu puxo das minhas coisas assim, né? Eu tô com a bolsa de lado, assim. E eu puxo um tecido dessa bolsa. É um tecido todo ferrado, assim. Todo encardido, todo puído. E a Pruna reconhece na hora que é a pele do tambor dela. Oh. E eu tô com aquele elmo assim, né, ainda escondendo o rosto inteiro. Eu entrego na mão da Pruna e falo assim: infelizmente eu não posso falar muito, mas eu vim ajudar. É só isso que você precisa saber. Quanto mais eu contar, pior. Mas eu chego bem próximo assim do ouvido da Pruna, né? E falo: algo muito ruim vai acontecer. E eu vim te salvar, mãe. Eu vim te salvar. Você tá mutada, Camila. Não fui eu que me mutei. Mutada de emoção. Beleza. É. No que. Não, peraí, eu não tô mutada. Agora você não tá, é. Então fala. Eu não mexi em nada. Ah, deve ter só cortado. Eu só vou dar um abraço nele. Beleza, vocês estão nesse momento meio tenso e tal. Parece que as coisas meio que deram uma acalmada. E aí vocês começam a ouvir as pessoas gritando de dor na arquibancada.
Puta, ah, não. Merda. Claro. Deixa. Eu já tô experiente em tirar a gente desse tipo de confusão. E aí eu vou... Não, eles estão com estão se transformando. Mas nem todas, né, Thiago? Ou literalmente todas se transformaram? Algumas começam a se transformar, mas já tinham visto antes que todas estavam infectadas. Ah. É questão de tempo todas se transformarem. E a gente não tem cura pra todo mundo. Vamos sair daqui. A gente não tem mais nada de cura, na verdade. Eu viro pro Enki. É meio triste essa ser a primeira coisa que eu vou falar pra você depois de crescido, mas... Rosetta mandou algumas ervas quando... quando ela te mandou pra cá? Pode ter mandado, sim. A mão, ela pode ter mandado. Sim. Sim. Algumas coisas. Agora... A Rosetta mandou algumas coisas. Eu não olhei direito os lanchinhos que ela pôs na minha bolsa. Mas deve ter alguma coisa aqui. Toma aí. Você é a Cedrin, né? Uhum. Muito é sinal que ele não conheceu a gente. É, claro assim, que não, a gente não tinha morrido, é, cara. Eu acho que vocês não entenderam. Ele voltou porque vocês iam morrer. É por isso que ele voltou no tempo. É. Ah. Tava tudo destruído lá, o biscoito do Primus e tudo. É. Então aconteceu um TPK mesmo, né? Sim. É. Sim, Zanshin, Mu. Eu faço uma reverência assim, porque eu ainda acho... Tá esquisito, né? Nunca me aconteceu isso antes. Tá. Prazer, meu nome é... Meu nome é Enki. Eu te conheço, garoto. Eu peguei você quando você era pequenininho. Fala com isso, vem cá, me dá um abraço. É que eu não lembro de vocês, me desculpa. Ah, eu vou lá dar um abraço nele também. Eu fico meio desconfortável assim quando ele dá um abraço. É, ele é mais alto que eu? É, ele é enorme, cara. Ele é tipo um maluco tá. Grandão, forte pra caralho. Dá um abraço na barriga dele, assim, sabe? E eu falo, mas a gente precisa salvar essas pessoas agora, garoto. É, eu sei. Bora, vamos lá. É, então assim... Você me solta assim? Não, mas é claro. Thiago, opa. Tem como eu olhar as pessoas que não se transformaram e levar... Eu vou falar assim, voltem para o castelo do Lamartine, eu vou tentar levar as pessoas que não se transformaram ainda para a gente dar o remédio da Rosetta. Mas tem dá para dar o remédio para quem se transformou. Ah, é fazer! Então vamos embora daqui, então. Vai ter que se teleportar para a dimensão de bolso e... Não, mas vamos sair daqui... Não, a gente tem que ir até o quarto do Zanshin pra isso, porque eu já fiz a dimensão de bolso e a porta tá lá. Uhum. Vamos lá, eu vou teleportar todo mundo pro quarto do Zanshin, então. Todos encostem em mim, rápido. E a Faber e a Carla também. Beleza, então você leva todo mundo pro quarto do Zanshin, tá lá a porta pra dimensão do bolso, aí vocês vão entrar lá pra fazer as coisas. E tem um tempo, né? Vocês vão tipo, poder respirar na dimensão de bolso. Ah, não, espera, volta tudo. Ah. Volta. Sim. Antes disso, eu vou trazer o Ridora de volta. Sim. E ele vai com a gente pra dimensão de bolso. Eu dou uma cochichada no ouvido da Bruna, falo assim, ele disse que ia desviar de uma explosão dessa mortal, que eu esqueci o nome agora. Ah, estamos familiarizados com o Morte Estelar. Você se acostuma. Teve uma vez que ele falou que ia desviar desse negócio de Morte Estelar. Essa é a cara do Ridora. Eu vou trazer o Ridora de volta. Ele volta assim, do lado de vocês. Olha ao redor. Ele para olhar um pouco no Enki, assim. Fica olhando pra ele, assim. Ele tá com a gente. É, mas ele fica assim. Tem alguma coisa diferente nesse menino. É o cheiro. Ele fala, é mesmo. É um cheiro muito familiar. Meu cheiro é igual ao seu. Ele fica, Muito prazer, eu sou o Enki. Ele fica... Sou filho de Baltos. Isso é um nome comum? Isso é um nome comum aqui em...
Não. Eu vou olhar pro Ridora e dizer, Ridora, a gente te explica melhor depois, se no é caminho. Que eu não entendi. Mas é o meu filho com Bento. Agora a gente precisa ir. Ele olha assim, ok. Ele olha... E agora a gente vai. Ele fala, não, peraí. Tem um monte de zumbi ali, eu posso, tipo, sabe? Sabe? A gente quer matar essas pessoas? Não, acho que não, zumbi. Tem, não tem volta. O zumbi não tem volta. Tem? Quando transformou já era, né? Já era. Agora a gente tem que cobrar. Tá. É melhor acabar com eles antes que eles contaminem outras pessoas. Beleza. Eles estão sofrendo lá, acho que é melhor tirar eles dessa situação. Eu vou olhar pro Ridora e dizer pra ele. Quero. Ele, finalmente posso fazer alguma coisa. Ele levanta e fica voando de um lado pro outro, fritando todo mundo com eletricidade, se divertindo mais do que devia com a chacina. Os zumbis. É. Os zumbis, né? Os zumbis. É importante frisar. Não, mas todo mundo vira zumbi, gente. Não tem salvação. Então, a gente tem que voltar pra fazer remédio pra salvar as próximas pessoas. A questão é essa. Ele faz toda aquela chacina e pousa do lado de vocês, tudo alegre, e fala... eu sei, isso tá super divertido, mas vocês ainda precisam de ajuda? Porque senão eu vou embora. Vou olhar pra Pruna, né? Ela que tem. Ah, então. Ela que se entende. Eu vou dizer pra ele. Não, Ridora, você nos ajudou bastante. Ele fica super feliz, assim. Tipo, tá vendo? Eu disse que ia ajudar, eu paguei já o que eu devia, depois eu vou cobrar os favores que vocês me devem. Oi. Toma cuidado. Toma cuidado aí com o futuro. Cuidado aí com as coisas que você quer desviar. É só isso que eu E aí ele decola e desaparece no horizonte. Ai, será que ele gostaria de lutar contra a Lamastro caso isso acontecesse? A chance de dar problema é muito maior do que. E a chance dele efetivamente nos ajudar em alguma coisa. É verdade. Eu vi como é que ele viu lá dentro do campo. Eu vou pegar a mão do Enki. E eu vou te perguntar pra Enki. Você vai com a gente? É verdade, ele não chegou a me conhecer, né? Você vai com a gente? Vou. Agora eu tenho que ir com vocês pra... enfim, é uma história comprida. Tá, então... A gente podia conversar com mais calma. Na verdade, eu tô com um pouco de fome. Vamos. Para o semiplano. A gente pode comer alguma coisa. Antes da gente entrar no semiplano, ainda no quarto do Zanchinho, eu vou virar e olhar pra cara de cada um. Quem vai contar pra Kadage que Uriel voltou e morreu de novo? Que tal se a gente não contar? É. A honestidade tem o seu preço. Eu não vou contar. Se ele me perguntar, eu vou ter que responder. Vocês sabem que eu não minto. Não, então assim, se você quer falar, você fique à vontade. Talvez seja melhor evitar tocar no assunto. Pois é. De qualquer forma, Cedrin, eu acho que se alguém tiver que falar, eu acho que é você. Sim. Que bacana, né? Jogando amigo embaixo do ônibus. Quer dizer, embaixo da carroça. Não, assim, ó. Quem tem rolo com o Kadage é ela. É. Rapaz, esse foi o dia mais maluco da minha vida. Eu joguei mais ball com os meus amigos. Depois eu enfrentei um ninja de samurá. Zumbis. Com dois arquirrivais zumbis. E o meu sobrinho de consideração veio do futuro pra me salvar. Cara, se isso aqui fosse Rick and Morty, ia ser tipo aquele episódio que passam por várias coisas, eles entram na nave assim. E aí eles têm tipo um breakdown, assim, eles começam a chorar, tipo, ai meu Deus, por que a gente tá fazendo a nossa vida? Tem que tirar férias, o que tá acontecendo? Caraca, é mesmo, é o filho, o Enki é filho mesmo, né? Já chegou falando, mãe, eu tô com fome. O jogo acertou. Então, beleza. Preciso conversar algumas. A gente vai fazer o remédio e preparar um plano, né? Diga aí, o que você falou? Precisava falar algumas coisas com vocês. Mas. Tudo que eu falar aqui não pode.
não pode ser falado pra ninguém. Eu sei que a Cedrin tem um problema pra mentir, mas é só não contar. A primeira coisa delas, e eu vou falando aos poucos pra fazer um drama. Hoje eu só vou falar uma coisa. Era pra vocês terem morrido naquele campo de Magibol. Eu vi o túmulo de cada um de vocês. Eu vi... eu ouvi as histórias que contaram sobre vocês. Inclusive as músicas que a minha mãe cantava. Algumas delas. Inclusive tinha uma muito legal, que era aquela Deixei de Ser Cowboy por Ela. E... enfim, eu já cometi um ato muito grave voltando e salvando vocês, apesar de que vocês também se salvaram. Porque eu confesso que eu fiquei impressionado, vocês são muito, muito fortes. Eles contavam das histórias de vocês. E assim, era difícil imaginar. Mas agora vendo vocês é realmente impressionante. E enfim, o que eu quero dizer é que eu já mexi em coisas que eu não devia mexer. Mas eu fiz tudo isso em nome da esperança. Porque o futuro, meus amigos, o futuro é sombrio. O que vai acontecer daqui pra frente vai deixar os céus escuros, a natureza morta e os rios vermelhos de sangue. Então, bom, eu acho que você não conhece a gente mesmo, né? Não se a gente puder evitar, garoto. Eu confio em vocês. É, mas, Mu, quer dizer que a gente já não pôde evitar em algum momento. Isso obviamente não é verdade. Olha a gente aqui. Não, mas tudo bem, você tem razão. Enki nos deu uma nova chance. Mas você tem algum conhecimento que você possa compartilhar com a gente? Depois que eu comer. Ah, meu Deus do céu, faça um mingau pra essa criança. Sim, meu filho, você precisa descansar. Eu... Caraca, a Pruna tem dois filhos agora, meu Deus do céu. Eu não tenho mais um dragão pra cuidar. Eu tô rindo, mas é nervoso. Não, desculpe, assim, eu sei que no futuro você não nos conheceu, mas... nós já conhecemos você e eu sei que eu tô certa em dizer que todos nós já te amamos. Então, desculpa um pouco se o pessoal tá meio animado. Enfim. Eu falo assim, isso porque nós só o conhecemos há alguns dias. Não, fazem semanas já, tá? Faz semanas. Ah, semanas, né? Pô, ok. Nós o conhecemos há algumas semanas. Eu ainda gostaria de me ver, mas eu tenho um pouco de medo do universo explodir ou alguma coisa do tipo. Eu, sinceramente, não entendo nada sobre isso. Peraí, mas sua mãe provavelmente sabe melhor que ninguém. Eu não entendo essas coisas sobre viagem no tempo. O máximo que eu viajei no tempo foram 10 segundos. Pô, tem mais experiência que a gente. Mas eu tiro o elmo, mestre. Tiro o elmo assim, põe de lado. Até então tava de elmo, né? Tem a pele azul. Pera aí que eu tenho a imagem sem o elmo também. Deixa eu botar aqui. Ai, nossa, que lindo. Vai descrevendo. Tem a pele azul. Careca, tipo, como eu sou mesmo. Com umas tatuagens na cabeça, assim, umas tatuagens meio rosáceas, avermelhadas, assim. E um belo de um bigote. Bem bonito. Um bigodão bem chamuscoso, assim. Rosa. O bigode é rosa? O bigode é rosa.
Maravilhoso. Aí sim. E a minha... Meu peraí, cadê a imagem? Assim, calma aí, eu tô botando. Meu pescoço, assim, tem algumas escamas também que saem da parte de trás do meu pescoço, assim. E vem até mais ou menos a metade da cabeça. Um bigode. Querido, quero imagens. Bigode. Vou elogiar o bigode do rapaz aí, o belo bigode. Tem no estilo. Ó, o Thiago tá botando. Carrega. Cadê? Bom. Deixa eu ver. Gente, não tá carregando pra mim, que droga. Também, pra mim também não. Ah, é um tá branco, socorro. Calma aí, olha. Ei, que você é invisível. Eu sou tipo uma vaquinha que comeu tudo pasta e foi embora. É. Ah, peraí, eu achei que eu fiz erro aqui na hora de fazer o upload, peraí. Olha o drama, velho. Tá, essa situação tá dramática. Eu tô de máscara porque eu fiz a barba, eu tô parecendo o tio Chico e o Danny DeVito misturados numa fusão. Então, tô de máscara aqui pra poupar as pessoas da minha cara. Cara, ficou... Até estranho não perguntarem logo. Você ficou bem, você ficou mais jovem. Cara, não... Bruna! Ah, foi. Bruna, o que teria acontecido com essa dimensão de bolso se tivéssemos morrido? Eles estariam presos aqui pra sempre? Acho que não, acho que seriam ejetados, eu acho. Esse escudo aqui é o... Não, né? Não, esse não é o escudo de Valkyrie. Ah, tá, é aqui. Eu não tô vendo. Aliás... Não, tá, já tá na tela, gente. Não tá na minha tela. Não? Não. Aqui na minha tela. Apareceu. Até na stream, tá? Ela? Então deixa eu abrir a stream pra conseguir ver... Eu tô vendo. Tá muito bom esse bigode, cara. Agora que você para pra olhar com calma, Camila, o símbolo no escudo dele não é só o símbolo de Valkyria, é o símbolo dos libertadores de Valkyria. Então, tipo, ele é um cavaleiro dos libertadores. Caralho! Ele libertou Valkyria? Como assim? Não. Não. A Ordem dos Libertadores existe depois que eles libertaram, tá ligado? Ah, beleza. Ele foi, tipo, treinado pelos libertadores de Valkyria. Perguntei pra galera aí, eu sabia de todo esse tempo. Pra galera ficar ligado. Mas, pô, achei gente. Se o Ramon tivesse. Não tem esse bigode. Próxima vez eu vou deixar o bigode. Se vocês quiserem. Não quiserem falar mais alguma coisa específica, a gente pode fechar por aqui. Pode, por favor. A gente aqui pode liberar. É. Então é isso, galera. Obrigado a todo mundo que compareceu. Eu tava preparando isso, gente, há muito tempo. Ramon tava me falando, cara. Bro. Meses, né? Meses esperando esse momento chegar. E vocês sabem que eu sempre quero falar de tudo que tá acontecendo, né? Então, pra era eu não que falar. Falava que tava louco pra chegar, porque pra eu não falar, foi muito difícil, mas acho que valeu a pena o momento. Porque. E eu. Só a nossa assim, cara. Todo dia eu ficava. Thiago, vou fazer. Gente, eu peço, por favor, alguém clipa o trecho que ele aparece só pelas nossas caras. Ah, eu acho que todo mundo fez um react, isso aqui fodido. Eu nem pensava que isso ia acontecer. Eu sabia que ia acontecer alguma coisa. Porque cara, quando ele falou muito. Vai Ramon, eu achei que ia ser uma música. Ah, algum negócio assim. Muito foda você que dançando alguém... aqui assim, né? Alguém compôs. Quando ele falou, vai Ramon, eu entendi. Eu não entendi nada. Cara, eu só entendi quando trocou a tela. Eu também só entendi quando trocou. Ah, vocês viram a tela trocar? Eu fico com a stream fechada, só fico com o chat aberto. É porque assim, na real, teve dois momentos. Ele começou a descrever e tal, eu entendi que era o Enki na hora, beleza? Uhum. Mas aí, daí, seu Ramon, eu nunca ia imaginar. Não, eu fiquei colocada com as duas coisas. Eu não imaginei que ia ser o Enki. Eu também não. E eu não imaginei que o Ramon tava ali pra isso. E o Thiago nos passou a perna desse jeito. Eu também. Eu falei, não, o Ramon tá aí pra fazer o negócio que ele falou que ia fazer, né? Óbvio, o Thiago jamais me enganaria. Na maior, sem seguir. Caraca, foi surpreendente.
Definição de surpreendente. Para ingressar no joguinho junto com vocês. E eu fiquei real achando que o Thiago não queria mais jogar com a gente. Nossa, eu tava durante o dia pensando, nossa, carinha tá chateada de verdade. Será que o Thiago é? Eu tava, gente, o que foi que eu fiz? Mas foi isso, gente. Foi muito, muito legal hoje. É, queria agradecer a Trevisan que fez a tela com o quinto slot pra gente na correria durante a semana. E, tipo, valeu mesmo, ficou muito legal. Em segredo? Em segredo. Na própria casa. Olha isso. No altitado, assim, tô no altitado. É verdade. Se a Camila visse, como é que ele ia explicar? O que é isso? É o overlay do Tormenta Alpha? Não, não. Não, que isso? Não. Tinha cinco spots? Não, não. Falar uma parada, a gente ia fazer mais mistério. Que ia... E o medo dela entrar aqui, ó. Ele ia... o Ramon ia entrar com o nome de Nick, tipo, Deus da Vitória. E depois vocês iam revelar que era o Enki. Mas eu tinha que colocar escrito por cima do overlay Nick. Eu esqueci, já tinha começado a stream, aí não tinha como mudar. Aí eu falei, Ramon, pula isso. Você vai chegar revelado mesmo. Nossa. E é nóis. Sabe? E ia ser um drama em cima de drama. Ia ser uma novela mexicana louca. O Tolkien tava com esse nome, eu reparei. É. Sim, o nome tava. Eu ia perguntar por que que tava com esse nome. Achei que tinha se trocado na hora. Na hora de digitar, digitou rápido, sabe? É, se vocês fazem esse drama todo, acho que a Camila não aguenta, não, cara. Vai falar hoje aqui mesmo. Gente. É, ó, eu queria ler aqui o comentário do Diogo Stone rapidinho antes de finalizar, que ele falou: o TPK aconteceu em outra realidade e as fanfics são realidades. E é isso. A crise das infinitas Artons. Verdade. Lembraram uma coisa importante. XP. XP. Eu ia falar disso agora. Uma sessão dessa não tem como não ser o prêmio máximo, né? Então, 10 XP pra todo mundo. Uhul. Será que na próxima sessão eu consigo comprar meu arco axiomático? Porque eu tô gastando pé, guardando pé atrás com o tempão. Tomara. Pelas próximas vezes. Então, acho que vocês têm que continuar. Eu vou pegar essa habilidade de ter várias prunas. Eu preciso muito dela. Separação é muito bom. É muito, muito Nossa, bom. Nossa, demais. Nem começa, Diogo. Lógico que ganha. Tá, eu tenho uma pergunta pra fazer. Eu não sei se a gente pode perguntar agora. O Enki vai ficar com a gente? Uhum. Gente, o Ramon Mineiro agora é oficialmente meu filho. Alô, mãe. A gente já ganhou os pés na sessão passada. É que ele nos deu. E quando tava mutado, eu acho que a galera não entendeu que a gente ganhou. Verdade, eu tava mutado. A interpretação de filho dele foi ótima, né? Tô com fome, o que tem pra jantar? Ué, tem que ser, né? Tem que ser, né, cara? Então, galera, vamos fechar por aqui. Eu quero falar uma coisa, então. Então deixa que eu falo na semana que vem. Não, fala logo. Entendeu? Fica pra semana que vem. Tá bom. Então é isso, gente. Semana que vem a gente continua. Assinem a Dragão Brasil. Sim, o jabá é importante. Thiago, olha o Tormentinha. Opa. Pode. Beleza. Agora? É, agora. É o seguinte. Mamãe vai ter que fazer uns exames por causa de um derrame que ela teve e é um valor meio bizarro, de absurdo. Então eu fiz uma vaquinha, eu vou mandar no Tormentinha pra Camila mandar o link. Então se vocês puderem dar uma colaborada, eu sei que uma galera do Joyer já colaborou. Isso foi bem legal, assim. Eu não sei falar essas coisas, gente. Sim. Mas é basicamente essa situação. É, tipo, quem puder ajudar, gente, é sempre bom. E quem não puder ajudar, né, pode só compartilhar o link também. Então. Sim. Link tá no... compartilha, gente. Deu uma leve travada aqui. Tô copiando aqui que ela, não, que ela recém mandou, só pra dizer que a culpa não é minha. Aqui, ó, tá no chat. Valeu, gente. E assim, né, Dragão Brasil, é lá que aparecem as coisas que o Thiago usa pra torturar a gente. São mais de 100 páginas de conteúdo todo mês, valor mínimo de R$7,00, não há nenhuma passagem ida e volta em alguns lugares, de ônibus, né?
um dólar, você tá comprando uma Dragão Brasil aí já. Quase isso. E é isso, meu povo. A gente se vê semana que vem. Um abração pra todo mundo. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, gente. Tchau, pessoal. Pô, tô louco pra chegar semana que vem.